Hoje, o aniversário do nosso querido Aracati. Temos tudo a comemorar. E é com o mesmo carinho, com a mesma devoção, com a mesma alegria que eu me remeto à música, à letra, às suas frases da música Deslize, do nosso querido poeta Raimundo Fagner, para homenagear a nossa terra, para externar o nosso sentimento. Belo dia o de hoje. Eu pensei muito de que forma eu poderia homenagear a minha terra no dia do seu aniversário. E foi na música do grande cearense, o cantor Raimundo Fagner, Deslizes, que eu vi expressado uma paixão muito forte. Não são especificamente frases que eu queria dizer, é o sentimento que eu quero externar hoje, no dia de hoje, a todos os aracatienses. Um sentimento de paixão, um sentimento de cumplicidade, um sentimento de desejo de estar junto. É esse o meu sentimento hoje, no dia do aniversário de Aracati, pela minha terra, pela minha gente. Não sei por que insisto tanto em te querer, se você sempre faz de mim o que bem quer. Se ao teu lado sei tão pouco de você, é pelos outros que eu sei quem você é. Eu sei de tudo, com quem andas, aonde vais, mas eu disfarço meu ciúme mesmo assim, pois aprendi que o meu silêncio vale mais. E desse jeito eu vou trazer você pra mim. E como prêmio eu recebo teu abraço, subornando o meu desejo tão antigo. E fecho os olhos para todos os teus passos, me enganando. Quantas vezes me dá raiva de querer, em concordar com tudo que você me faz. Já fiz de tudo pra tentar te esquecer. Falta coragem pra dizer que nunca mais. Nós somos cúmplices, nós dois somos culpados. No mesmo instante em que teu corpo toca o meu, já não existe nem o certo nem errado. Só o amor que por encanto aconteceu. Eu perdoo os teus deslizes, e é assim o nosso jeito de viver. Em outros braços tu resolves tuas crises, em outras bocas não consigo te De fato, quem te conhece não consegue te esquecer. Um dia, nós nos daremos um grande aniversário com um abraço forte, um desejo tão ativo. Feliz aniversário, meu Aracati. E o abraço, o grande abraço que um dia eu queria dar, chegou já a hora. Um grande abraço para todos os aracatienses. A alegria de ser aracatiense,
Um abraço para todo o povo do interior, o povo da região praiana, o povo da sede, de cada quatro cantos desse grande município que prosperou, que vive hoje um grande momento, um ciclo de prosperidade e que segue em frente para cada dia mais fazer do seu povo um grande povo feliz e uma grande cidade boa de se viver, boa de se prosperar. Viva, viva, viva! Parabéns, meu Aracati! Olá, boa noite! Aqui estamos, dia 25 de outubro de 2023, e a gente vem com essa transmissão especial para falar um pouquinho sobre o aniversário do Aracati, que hoje está comemorando 181 anos de emancipação política, e nesse exato momento acontece o desfile cívico, que volta com força total. Havia uma grande expectativa e é claro que a gente não podia deixar de registrar para vocês aqui esse momento. Ao meu lado está ele, André Luiz, nosso coordenador de conteúdo aqui do Grupo Sinal de Comunicação, é quem gerencia a nossa redação, né, e cuida do nosso portal Sinal News. Boa noite, André, seja bem-vindo. Boa noite, Ellen, boa noite a todos de casa, aqueles que acompanham a nossa transmissão aqui ao vivo, isso mesmo, hoje aqui fazendo companhia a Ellen, que geralmente está acompanhada do Bilal, né, mas o Bilal está também lá no evento, participando do cerimonial, e eu vim aqui participar dessa transmissão, nessa, com a dupla diária aqui com a Ellen, muito legal. Vocês viram aí que a gente começou a nossa transmissão com o vídeo do prefeito Bismarck Maia, falando, né, da homenagem ao Aracati, trazendo aí uma música do Fagner, que é um artista cearense, regional, traz essa regionalidade, e Aracati é isso, tem muito disso, né, da regionalidade, da arte, da cultura. E quando ele fala desse amor por Aracati, quando ele gravou esse vídeo inicial que ele traz a música do Fagner, ele fala justamente do momento que ele aguardava para dar esse abraço no Aracati, e esse momento finalmente chegou, e hoje é um dia muito especial, com certeza a gente tem toda uma programação que inicia hoje, mas vai até o próximo domingo com a volta também do Luau, da regata da Praia de Majorlândia, que já é tradicional, né? Exatamente, a semana está cheia de festejos em homenagem aos 181 anos do município de Aracati, de emancipação, né? A gente começa hoje com o desfile começou às 17 horas, né? Acho que eles foram pontual, Ellen, né? Porque as escolas já estão aí percorrendo o percurso da Rua Grande, nosso centro histórico. Mais de 20 escolas aí, tem escola particular, tem universidade, tem o nosso exército, marinha e tudo mais. Isso. Para dar esse brilho, né? É muito legal, porque volta essa questão do desfile cívico depois de alguns anos aí, né? Com certeza. Pós-pandemia, traz essa tradição, porque o desfile era uma coisa muito tradicional. E é muito legal ver isso à tona vindo novamente, né? E a gente observa todo mundo querendo participar, não só as crianças, os jovens, os adolescentes, mas também os adultos também, como é o caso do SEJA, né? Que é a educação de jovens e adultos e que também estão participando aí desse momento. A gente vai falar para vocês aqui ponto a ponto de quem já passou. Uma programação muito bem organizada, começou por volta das 17 horas. A gente estava com o seu tempero especial do Dia da Cidade no ar, por isso entramos com essa transmissão agora às 18 horas. Mas nós vamos passar todos os detalhes para vocês. Daqui a pouquinho vocês vão acompanhar ao vivo também o que está acontecendo lá na nossa Rua Grande com o desfile. A Flávia já tá lá, pronta, tá prontinha, Lucídio, então vamos falar com ela. Flávia Moraes tá por lá, assim como o Bilal também, mas o Bilal, como o André bem disse, tá naquele momento, né, que ele acha que é muito emocionante pra ele, ele diz ser muito emocionante pra ele, diz que vai chorar, como sempre ele chora, sempre, né? Sempre. Tem que ter, se não tiver choro, não é Bilal. Então, pronto. Né, ele tem uma paixão, né? Com certeza, é um amor. Baturité, ele nem é de Baturité, sabia? Não, ele é de outra cidade, mas Baturité acolheu ele e a família, e depois eu pra Aracati e formou a família dele. Tá aqui ela, olha ela, Flávia Moraes, vamos lá, vamos falar um pouquinho com a gente. Conta pra gente, Flávia, como é que tá a movimentação por aí, já que você chegou logo cedo, e o que que você tá achando de tudo por aí. Vai lá, Flávia. Nós estamos com a escola de Eucalipto, do nosso querido Nossa Senhora de Lourdes, a nossa querida Maloca, a escola nova. A Flávia tá emocionada? Né? Tá naquele momento dela. Um pequeno delay ali na transição. Exatamente. E ela continua lá esperando esse momento para ela falar
Daqui a pouco a gente conversa com a Flávia Moraes, que tá de lá acompanhando desde os primeiros momentos, né, de quando iniciou aí o desfile. E daqui a pouquinho também quem vai estar com a gente é o Aldis Barbosa, né, conversando, trazendo também novidades sobre tudo que está acontecendo na Rua Grande. Para você que não foi, que não pode acompanhar, estamos aqui ao vivo pelo Sistema Sinal de Comunicação e você pode acompanhar daí. Posso chamar a Flávia agora, Lucídio? Vai que vai, então pronto. Então vamos fazer o seguinte, tem um vídeo muito bacana que foi inclusive aqui editado pelo nosso querido Lucídio Batista, que esse texto foi feito por você. Né? De onde surgiu essa inspiração toda? Ah, eu acho que o Aracati, né? A gente tá muito nessa vibe ultimamente. A gente viu aquela aluna, né, que estava com o Bismarck falando muito na questão de eu sou, né? Esse pertencimento, né? Eu sou a educação, eu sou o Aracati. A gente se sente esse aracatiense orgulhoso. Então, meu texto veio muito inspirado nisso, né? Eu pensei, não, vamos falar aqui em primeira pessoa, vamos vestir a camisa do aracatiense e fazer um texto inspirado nisso. E que ficou muito legal na voz do nosso Ayrton Torres, né, que é o nosso locutor aqui da rádio, e com a edição do Lucídio, com imagens para lá de legal aqui do Aracati. Vamos acompanhar então. Eu sou a brisa dos bons ventos que sopra no fim de tarde. Eu sou o picolé de Zé de Sofia que refresca no pingo da meia-dia. Eu sou o baú das grandes narrativas, dos que aqui passaram e dos que aqui ficaram. Eu sou o povo batalhador, do pescador ao empreendedor, do estudante ao professor, do gari ao doutor. Eu sou a cultura e a arte estampada em cada azulejo, bordada em cada labirinto, costurada na linha do tempo. Eu sou o carnaval, do bloquinho de Chico de Janes, a maior festa do litoral. Eu sou o festival, da sofisticada gastronomia ao prato local. Eu sou a educação, o esporte e o lazer que fazem acontecer. Eu sou o Aracati, há 181 anos, contando essa história com você. Muito bacana, André. Para quem não sabe, André Luiz é escritor também, né? É. Já tem livro publicado, inclusive, quinta-feira, que daqui a pouquinho vai ter um relançamento. Então, assim, essa inspiração não é para todo mundo, não. É, escritor aracatiense, eu gosto sempre de frisar isso, né? Porque eu sou da terra, né? Então, a gente tem uma terra muito de artista, seja na literatura, no cinema, na dança, teatro. Então, é muito legal a gente enfatizar isso, que aqui tem pessoas que são daqui e estão produzindo, né? Estão nessa questão, fazendo arte. Para além do meu ofício de jornalista, né? Aqui na Sinal, eu também sou escritor. E muito legal poder fazer um texto sobre Aracati. Agora a gente está com a Flávia Moraes. Agora sim. Vai dar certo. Pronto, agora vamos chamar ela. Olha ela aí, vamos ver o que ela traz pra gente de novidade, porque ela tá lá da Rua Grande, direto do desfile. Vamos lá. Tempo de mudança, renasce a esperança. Renovação do sonho da gente. Nascer, crescer, viver. É isso aí, minha gente. Esse é o desfile dos 100 anos do município do Aracati, com essa passagem linda. Nesse momento, representando aqui o Centro Vida, o maior complexo social realizado, construído pela gestão do prefeito Bismarck Maia. Agora aqui, ó, gente, olha, passando aqui pela Rua Grande, Ellen, André, que momento lindo! Esse nosso desfile em comemoração aos 181 anos do nosso Aracati e a Sinal transmitindo tudo ao vivo. Que espetáculo! Que sensacional é fazer essa história acontecer. É a alegria de ser aracatiense de verdade. É com vocês. Olha só, ela tá animada, né? Tá. Ela gosta de estar no meio do povo. Mas deixa só falar para vocês aqui alguns detalhes, né? O tema do desfile desse ano é justamente a alegria de ser aracatiense. Nossas alunas, né, e alunos representarão as políticas de cada secretaria do município do Aracati. Olha só, iniciou com os pequenos do NAI, André. Eu acho que isso é muito bacana, a questão da inclusão. Então, eles vieram mesmo como
abre alas, uhum, né, para esse desfile hoje. O desfile é muito interessante essa inclusão, né? Porque o desfile é algo tão participativo que dá essa oportunidade de todo mundo poder estar lá, né, representando de alguma forma. Logo em seguida, Centro de Educação Infantil, que é hoje Aracati, conta com muitas creches, né, muitas escolas infantis em tempo integral, inclusive, que abraça, né, essas famílias e tudo mais. Então, a primeira foi a Ângela Clotilde, seguido da Salete Moraes, a Zilda Alexandre, depois a Rita Calixto, Rodrigues Praça, depois a Marlene, a Saskia Eridan e, por último, a Escola Rainha da Paz. E aí iniciou, então, André, a questão das escolas mesmo no desfile, né? Sim, sim. É muito legal, como você bem já frisou no começo, esse ano os desfiles trazem como temática cada escola representando uma secretaria, que eu digo até que é a questão de mostrar o desenvolvimento de cada secretaria, porque a gente sabe que uma gestão, ela é formada pela educação, pela saúde, pelo esporte, pelo turismo, então é muito legal vendo as escolas representando essas secretarias. Já passou aí por volta de 10 a 12 escolas, a gente estava com a Flávia nesse momento, estava passando pelo que eu vi ali um pouquinho, era o Centro Vida, né, que é um novo espaço, como o Bismarck sempre faz questão de dizer, a cereja do bolo de Aracati. Inclusive, sempre com quem eu converso, eu vejo muito relato dizer como o Centro Vida está transformando vida de forma, assim, muito gratificante e gratuita, né? No sentido de que muita gente pergunta assim, gente que vem de fora, ai, mas é um centro, mas que não paga nada. Exatamente, é um centro para o público, né? E a gente pode falar que nessa gestão a gente teve muitos lugares que antes, para serem frequentados, que já existiam e que já não eram mais utilizados, por quê? Porque estavam aí sem condição nenhuma para tal, como, por exemplo, a gente pode falar do ginásio, a gente pode falar do estádio municipal e de tantas outras situações. O próprio hospital. O próprio hospital, colégio municipal também. Então, espaços que foram reformados na gestão Bismarck Maia e que aí teve essa oportunidade dessas pessoas poderem usufruir gratuitamente. Hoje, para entrar nesses espaços públicos, não é cobrada a entrada de ninguém. Isso também é muito importante, exatamente, né? Exatamente. Fora o desenvolvimento dessas atividades, porque não é um local só que está lá, foi construído e está parado. Não, está sendo promovido diversas atividades. Eu conversando recente com a minha prima, ela disse, conversando com o pastor da igreja dela, e ele veio de fora. E ele é admirado de ter um espaço, assim, com aula de tênis. E ele dizendo assim, mas é tudo de graça. E a minha prima, é tudo de graça. É um equipamento da gestão municipal aí, aberto ao público, né? Aulas de tudo quanto é tipo, oficinas eles promovem, de fotografia e tudo mais. E é um espaço muito bacana. Com certeza. Aí a gente fala aqui de algumas escolas que já passaram, porque já está se preparando aqui. O intervalo é de 3 a 5 minutos para cada escola. E a gente vai acompanhar outras escolas. Deixa eu ir para essa câmera aqui, Lucide. Olha só. Representando o gabinete do prefeito aqui no município do Aracati, a Escola de Ensino Fundamental Raimundo Silvério Filho, lá do Cumbi, né? Foi a primeira, aí depois, né, obviamente, do NAI e também das crianças, aí das creches e tudo mais. Logo em seguida, o Ensino Fundamental, Escola de Ensino Fundamental São Francisco, lá da comunidade do São Chico, que representou, então, a Casa Civil. E aí seguiu, né? A outra escola foi a Escola José Bernardo de Souza do Cajueiro, que representou a Secretaria de Planejamento e Administração. E aí seguiu, né, André? Exatamente. Veio aí a auxiliadora representando a controladoria e a ouvidoria geral, né? A próxima foi o Pompeu representando a Previdência Municipal. Em seguida... Sim, vamos pro corte. Vamos cuidar no corte. A gente tá com a equipe aqui reduzida, é assoviando e chupando cana, mas vai dar certo. Vamos lá. Em seguida, a Fundamental Francisco Fernandes, trazendo a Procuradoria-Geral do Município. Logo em seguida, veio a Domingos Costa Teobaldo, trazendo a Secretaria de Licitação e Contratos. Por conseguinte, a José Rocha Guimarães, representando a Secretaria de Desenvolvimento Agrário e Recursos Hídricos. Oitava, veio a Tonieta Caos, foi há pouco instante, né? A gente estava falando pouquinho. Da Tonieta Caos, que está sendo bem rápido, que é a escola inclusive, de né? Major, exatamente, representando o ICUAMA, né? Que é a Secretaria de Meio Ambiente. A gente teve também aí na décima escola, que foi a Raízes e Asas, e representou a Secretaria do Meio Ambiente, você falou agora, né? Secretaria do Meio Ambiente e Controle Urbano, isso aqui foi bacana, porque teve até um trator, né? Passando por lá.
mostrando equipamentos também que o nosso município do Aracati recebeu, que está fazendo a diferença, porque Aracati também vem se destacando na agricultura familiar. Uhum. E isso, com certeza, inclusive, é muito importante. Um dos setores que mais se desenvolve hoje em dia no município é a agricultura, com tudo que envolve cassinicultura, pesca e tudo mais, fora o plantio, né? É, e sem falar que a gente tem também aí já a feira, né, a agropecuária que está acontecendo. Esse já vai ser... tivemos 2 anos consecutivos e está crescendo cada vez mais. Por quê? Porque é uma área que está se expandindo aqui no município do Aracati. E aqui na Sinal vem novidades aí envolvendo vem a agricultura. Vem, verdade, né? Verdade. Boatos de um programa já no mês de novembro com essa questão, né? Com o setor da agricultura, como eu bem disse, que é muito desenvolvido aqui no município. E vem coisa boa chegando aí na Sinal. Muito bem, olha só, Heriberto Porto, da Praia de Quixaba, né, representou a Secretaria de Finanças, e a gente teve também aí a São Marcelino Champanha, a São Marcelino, perdão, que é a Escola de Tempo Integral, está trazendo desenvolvimento econômico, trabalho e renda. A gente pode acompanhar agora qual a escola que está se apresentando nesse momento. Olha só, a gente já observa que é um verdadeiro show, né, que foi montado, isso com certeza é muito bacana. Essas crianças se preparam por muito tempo para poder fazerem um espetáculo, e a gente percebe que muitas famílias, né, estão lá nesse momento participando, porque com certeza é importante para os pequenos. E é tão legal, Eli, a gente trazer isso à tona novamente, porque eu estava saindo de casa e minha família já estava toda reunida para sair para o desfile. É uma movimentação muito grande. O desfile? Vamos para o desfile então, vamos acompanhar o desfile ao vivo agora. Vamos lá. 37 areninhas, 44 parquinhos, centro vida, 40 futebesas, complexo esportivo e lazer, triatlon, estádio de futebol, só para citar algumas das atividades que foram instituídas pela Secretaria do Esporte. E aqui os meninos do triatlon, do Colégio campeões, Municipal. Campeões, nossos campeões do triatlon. A escolinha de... Parabéns, muitas palmas! Muitas professor palmas para os nossos Brother. Meninos e meninas do teatro. É o Aracati acontecendo no esporte. Parabéns, crianças e adolescentes. E aí os destaques. Parabéns, professor! Parabéns, professor Michael Brother. Os campeões nas diversas modalidades do esporte. Do basquete, parabéns, do mãe, range, do aluno. Do futsal feminino. Sou Cláudio Mídia. Sou Alex, Firmino, Douglas. Os meninos do taekwondo. Muitas palmas para os nossos heróis, nossos medalhistas do taekwondo. A gente vê timidez em alguns, mas dentro do seu espaço, são ferinhas do esporte de Aracati. O esporte une e nem a camisa separa. Aí as várias modalidades do esporte, como os esportes de quadra, de campo, basquete, o rende, a união do esporte. Viva o nosso esporte através da Secretaria do Esporte e a Escola Darcy Ribeiro. Secretário Elvis Bernardes. Esporte da saúde, esporte, lazer. O bem-estar, a união. A motivação, a paz, a vida. Ataques da escola Darcy Ribeiro. Isso é o que o esporte nos traz, né? União, paz, motivação, alegria. Parabéns, uma salva de palmas para a escola Darcy Ribeiro, que destacou o nosso esporte, Secretaria de Esporte Municipal. Pedregal parece que vem por aí. E não acabou não. Escola Darcy Ribeiro, então, né, os meninos estavam aí super alegres e trouxeram justamente os esportes, né, que é uma inclusão também que tem acontecido muito no município do Aracati. Porque não é falar só de futebol. Futebol é bacana, é legal, né?
Mas a gente tem que falar de outros esportes também. A gente viu o triatlon, triatlon que tem a natação, né, tem a corrida, tem a pedalada. Lá no Colégio Municipal agora, com a piscina olímpica. Exatamente. Né? Então é super em prática. Engraçado falando dessa questão do esporte, que meu primo de 8 anos saiu no pilotão do Darcy Ribeiro, todo desportista, todo lá do Ceará, com a bola e tudo na mão. Foi muito engraçado. Parece que a gente está com a Flávia, ela quer mostrar um pouco do movimento da rua. Vamos com ela? Falar com o povão, né? Então vamos lá com Flávia Moraes. Tá pronta, Lucídio? Deixa ela se preparar lá pra gente estar ao vivo mais uma vez, falando pra vocês que está aí em casa acompanhando. Nós estamos pela TV Sinal, canal 14.1. A nossa programação da rádio, obviamente, continua normalmente. Vocês podem acompanhar daí. E nós estamos também em todas as nossas plataformas digitais, né? Tanto no Facebook como no YouTube, trazendo aí essa transmissão do desfile cívico nesses 181 anos de emancipação política do município do Aracati. Tá pronta ela? Pronto, daqui a pouquinho a gente fala com a Flávia, ela quer falar com o povo, ela gosta de falar com as pessoas, gosta. Até para saber como é que estão se sentindo, isso, que estão achando desse momento, ela, né? Ela tá só esperando que a escola passe, porque aí fica todo mundo concentrado em ver, né, o espetáculo, que ela quer pegar já quando tiver um movimento mais baixo, no sentido de passar as escolas, né? Então vamos fazer o seguinte, vamos acompanhar também ao vivo. Vamos lá, Lucídio. E o reconhecimento do público. Lindo, lindo. Secretaria de Esporte. Aqui, os servidores da Secretaria de Esporte, secretário Elvison, parabéns pelo belo trabalho. Mais uma vez, registrar aí, agradecer a presença dessa banda de percussão WR, da cidade de Chorozinho, que veio dentro do desfile da escola Darcy Ribeiro,
fazendo sua evolução na avenida. Nosso reconhecimento e agradecimento na saudação aos 181 anos de Aracati. Agora nós estamos vendo. Muito bom, André. Aí eu me pergunto, o que é uma fanfarra? Né? Fiquei curiosa, porque é uma mistura de dança com esporte, com instrumentos, né? Isso aí é porque eles vieram dentro da parte esportiva, né? Da Darcy Ribeiro. E é bom falar, né, que o Colégio Darcy Ribeiro, ele veio justamente representando o esporte no município do Aracati. Exatamente, que é outro também, outro setor muito bem desenvolvido atualmente é o esporte, né? Teve esse crescimento com o Aracati acontecendo. É, exatamente, a fanfarra é isso, eu estava aqui pensando que é esse conjunto mesmo de bandas, com instrumentos de sopro e percussão, que é como bem vimos aí, muito bonito, por sinal. Agora, eu acho que a gente está com a Flávia, a gente vai conseguir entrar com ela. Tá pronta? Quando ela estiver pronta, a Lucídia avisa pra gente. Então, a Darcy Ribeiro passou a escola e já passou seguido dessa fanfarra, fazendo essa festa, essa animação, um verdadeiro espetáculo, que as pessoas se animam realmente de estar lá acompanhando. Muitas famílias, né? Muita gente está participando desse momento. E quem entra agora é o SEJA, que é justamente a educação para jovens e adultos. Está intercalando, né? Porque é importante incluir todos nesse momento. Exatamente, né? O SEJA, que antigamente era muito conhecido como EJA, né? Agora ganhou mais essa letra aí na sigla, tem o C de SEJA. Vamos acompanhar, então. Prédio que já foi da escola Bernardo Kennedy, professor Regis Bernardo, hoje, ou seja, Aracati. Parabéns à Secretaria de Educação e o trabalho que faz com jovens e adultos que voltam à sala de aula. Uma salva de palmas, pessoal, reconhecimento! Respeito, aplausos e reverências para quem, depois de adulto, volta a estudar ou resolve estudar. Nunca é tarde para aprender. Bolinha, que é um dos empreendedores de Aracati, é um também estudante da escola. Foi criada na gestão do FEC para valorizar esses jovens e adultos que querem voltar à sala de aula. Um dos maiores educadores desse país. Viva Paulo Freire! Professora Ana Lúcia, diretora, professora Graça de Assis, tantos outros que servem a Escola de Jovens e Adultos em Aracati, que funciona aqui na nossa Rua Grande. Assis, Ávila. Aqui uma parte dos alunos da escola. Nossa saudação a vocês todos. Continuem firmes, buscando cada vez mais educação e conhecimento. É fundamental, é tudo. Agora vem, agora volta. Agora vem turismo. Vem turismo. Da resposta das crianças é a... Estão recebendo aqui com muita alegria, com a alegria de ser aracatiense, a escola Zé Melancia de Canoas vai representar a Secretaria de Turismo do Aracati. Professora Nilda, diretora, professor Islau e tantos outros que fazem parte dessa unidade, que é também uma nova escola criada pelo município em toda a sua estrutura, no nosso ícone do turismo da nossa região, nossa querida Canoa Quebrada. E vem representando justamente o turismo, a Secretaria de Turismo, que desenvolve as nossas atividades buscando cada vez mais atrativos para o turista e qualidade para aqueles que aqui moram. Secretaria de Turismo e Cultura desenvolve diversas ações. E aí nós estamos vendo alunos, professores,
trazendo o destaque para a nossa Broadway e tantas áreas mais que a nossa querida Canoa comporta e o turismo de Aracati como um todo. Carnaval, os blocos alternativos em destaque. Carnaval, que é o nosso chamariz dos grandes eventos. A dança do coco. Enquanto evoluem os blocos carnavalescos. Essa escola Zé Melancia foi uma escola construída do zero, em Canoa Quebrada, no início da Broadway. Destaque para a dança do coco, uma dança do povo praieiro. As bandeiras... A escola Zé Melancia representando os turistas que nos visitam, bandeiras de vários países representando vários turistas. Vem aqui, bonita. Ei, ei. A resposta das crianças é a vida, é bonita e é bonita no gogó. Viver e não terá vergonha de ser feliz. Cantar e cantar e cantar a beleza de ser um eterno aprendiz. Ah, meu Deus, eu sei, eu sei. É o carnaval, é a dança do coco, é a representação turística. André, bacana que a gente está acompanhando a escola Zé Melancia lá da Praia de Canoa Quebrada, o Bilal falando aí o tempo inteiro, é uma escola que ela foi reconstruída, então ela foi refeita do zero mesmo. É, a gente teve várias situações lá na Praia de Canoa Quebrada e é bacana tudo que está sendo mostrado aí, né? Tem um pouquinho da capoeira. A gente viu também a questão da representatividade das pessoas, dos turistas que visitam a Praia de Canoa Quebrada, a Internacional Praia de Canoa Quebrada. Eu achei legal aquela parte ali da brincadeira, do carnaval, isso, né? Eles trouxeram ali um pelotão representando ali o carnaval, né? Os bloquinhos de rua, que tá muito forte, né? Hoje em dia aqui no nosso carnaval, os blocos que antecedem ali na quinta-feira da avenida. E muito legal, como você bem colocou, a Zé Melancia, que ela faz parte aí dessa nova remodernização de Canoa, né? A gente vê aí que teve a pracinha ali próxima já a Zé Melancia, né? Isso. Muito bem frequentada agora por familiares, com fluxo muito legal de turistas. E a escola veio aí representando essas várias facetas de Canoa, desde a questão regional da capoeira e tudo mais, até a questão do turismo internacional. A gente vê ali várias bandeiras de vários países representando, porque é uma terra onde realmente as pessoas chegam, fazem família, fazem negócios e estão lá, né? E nossa, querem ficar, né? Múltipla, não querem mais ir embora, né? Eu conheço muitos relatos de pessoas que vieram para passar as férias, para passar uma temporada, e aí fizeram isso como objetivo de vida, voltaram, se prepararam e hoje moram em Canoa Quebrada, né? E isso, André, a gente pode chamar a atenção, porque já não está mais acontecendo só em Canoa. Isso acontece em Majorlândia, isso acontece em Quixaba, Lagoa do Mato, Retirinho. Pessoas que agora visitam as nossas praias, que vê essa nova fase do Aracati e que querem ficar. Isso, cabe muito destacar isso, né? Que antes via-se muito Aracati pelos olhos só apenas de Canoa Quebrada, né? E hoje, com essa nova gestão, a gente vê a questão de Major muito forte. Vem aí a regata, vem aí a feirinha cultural. E Quixaba, a própria Lagoa do Mato, com um platô muito lindo, estão sendo bem desenvolvidas. Vamos continuar acompanhando aí, então, para a gente ver qual a próxima escola. Tem um momento agora da capoeira, isso com certeza é muito bacana. Lembrando que o Bilal está lá, né, como cerimonialista, apresentando mesmo, junto da Fátima do Carmo, né, trazendo aí essa emoção de ser aracatiense e esse... desfile que acontece, que volta a acontecer no Dia da Cidade aqui no município do Aracati. Vamos acompanhar então. Olha aí, acho que agora dá. Quem vem lá, a equipe do turismo. Muitas palmas para a equipe do turismo, a nossa secretária Andressa, com toda a equipe que faz um trabalho maravilhoso, sensacional aqui pelo nosso turismo. Parabéns, equipe!
Andressa, pode voltar, que você tem outra secretaria para ir. Aqui dois importantes equipamentos, que é o quadriciclo e os bugs, os passeios magníficos pelas dunas e falésias do Aracati. São atrativos desse nosso grande turismo. Importante que todo o trabalho desenvolvido com as secretarias para que os quadriciclos, bugueiros, todos credenciados, tendo a condição de fazer suas viagens, tudo normalizado dentro do que manda e determina a lei. Os transportes executivos aqui é um dos veículos que a gente costuma chamar de gaiola. O nosso querido Marcos Bugueiro, do Arriégua. Marquinho, parabéns aqui, parabéns do quadriciclo. Quero pegar uma deixa disso que o Bilal comentou, né? É a importância da organização e legalização dos quadriciclos bugueiros na Praia de Canoa Quebrada, não só, André, pela questão da segurança, mas para qualificar o trabalho dessas pessoas. Isso é muito importante. Exatamente. Todo mundo sai ganhando, desde o profissional a quem usufrui, né, do passeio do serviço. E vem representando tudo, viu? Mais uma vez a gente vai com ela, Flávia Moraes, quer falar dessa expectativa, essa sensação que ela está vivendo lá, agora falando com um povão. Flávia, vai daí. Cuida, cuida. É, Ellen. André, agito total aqui, né? Na Rua Grande, afinal, é 181 anos do nosso querido Aracati com esse desfile acontecendo. Eu tô aqui, gente, olha, com os alunos da escola Miriam Calisto, que recentemente recebeu um novo prédio, né? Uma nova escola ali, lá na Nossa Senhora de Lourdes. Passaram já o desfile de vocês, como foi? Foi maravilhoso, foi muito bom, foi ótimo. A gente ensaiou dias, muito bom. A escola Miriam Calista é muito boa, é grande também. E aí, o que achou? Foi muito legal, foi bom. Então é isso, Ellen. Hã? Beijo pra minha mãe. Pode sim. Beijo, mãe. Beijo, te amo. É isso aí, Ellen, André, é agito total, né? O pessoal no empurrão, no empurrão, porque afinal é ao vivo, é com vocês agora. Essa Flávia, tá ela, todo mundo muito empolgado por lá. Tem, né? Muito dessa pegada, é engraçado, né, ver as crianças aí se divertindo. A menina disse que se preparou por dias pra estar ali. É todo um preparo, realmente, de fato, e é muito legal ver a culminância disso tudo, né? E ela querendo mandar um beijo pra mãe dela, pra família, acho que é muito importante. Inclusive, vi várias mensagens, e aí remete muito à nossa época, né? Uhum. Apesar de você não ser da minha época. Quase. Então, mas é quase. Mas ainda assim, é porque era aquela preparação de a gente ter aquele gosto de ir para dentro da escola, montar os figurinos, montar as alegorias, fazer o que era possível e impossível, porque a gente queria, trabalhava muito, os ensaios, isso, né? Isso, tinha toda aquela expectativa, aí tá chegando o dia da cidade, tá chegando o desfile. Então, que roupa vai ser? A nossa sala vai sair de que forma, de que fantasia, e uma de queria farda. Ficar melhor que Exatamente. A outra, né? Exatamente, é muito legal, quando a gente relembra aí desfiles passados, a gente vê muito disso, né? Das escolas realmente se preparando para esse momento. Era muito comum lembrar daqueles momentos com bug, né? As pessoas em cima, e toda aquela questão de faixa e tudo mais. E isso é muito legal. Com certeza. E tinha isso também, né? Quem é que vai se apresentar? Quem é que vai dançar? Quem é que vai fazer o teatro? Quem é que vai em cima dos carros, né? Que era para poder se destacar de alguma forma. Então, esses jovens, essas crianças estão vivendo um novo momento do município do Aracati. Estão super felizes em participar. E isso é muito bacana. Só chamar a atenção que lá no SEJA, que antes era Educação para Jovens e Adultos, agora é Centro de Educação para Jovens e Adultos, eu acho super bacana porque traz o SEJA, e é isso mesmo, a gente pode ser o que a gente quiser, não importa a idade. Teve aquela homenagem ao professor Exílio, né, que foi Exatamente. Um ícone aqui, uma figura muito conhecida no município do Aracati. Isso, e fora o Exílio, né, representando aqui a educação local, a gente também teve ali o Paulo Freire, né, considerado aí o pai da educação, né, um grande estudioso, né. E foi muito legal ver essa questão do Sérgio trazendo essas homenagens, né? Porque como a própria Fátima falou, nunca é tarde para vocês, né? É estudar, querer se profissionalizar, querer se alfabetizar, né? Com certeza. Olha, mandar um super abraço aqui para o nosso diretor executivo Lucas Dorini, que está acompanhando agora. Agradecer a todos que estão acompanhando. Mandar um abraço também para o deputado
Eduardo Bismarck, que está aqui, não está no Aracati, mas está acompanhando, está ligado também, assim como o Guilherme Bismarck, que esteve em Aracati até ontem, né, cuidando aí, porque foi convidado para ajudar nessa questão do Festival de Gastronomia e Cultura, até porque já trabalhou vários anos, então tem todo um conhecimento. Então foi pedido uma ajudinha para ele, ele esteve por aqui, então mandar um super abraço, agradecer pela audiência de vocês e todas as pessoas que estão aí ligadas com a gente, já que nós estamos pela TV Sinal e também em todas as nossas plataformas aí. É, inclusive sobre o Guilherme, ele não deixou passar em branco, né? Não. Ele hoje na Assembleia fez questão de usar fazer o uso da tribuna para homenagear o Aracati, né? É esse apreço que ele tem pela cidade. Agora estando lá na Alesse, né, como deputado, mas não esquece o Aracati jamais. De jeito nenhum, inclusive tem uma agenda, né, que começa no início da semana e ele sempre faz esses dias em que ele está aqui no escritório em Aracati para atender as demandas e também lá na Assembleia Legislativa do Estado do Ceará. Vocês vamos acompanhar mais um pouquinho e daqui a pouquinho a gente volta falando mais e comentando para vocês. Festas juninas com o grupo Paixão Junina, que nos representa também nas competições pelo estado afora, exibindo inclusive suas conquistas. Aí sim, orgulho de ser aracatiense. E aí logo em seguida, destaque para o nosso carnaval aracatiense. Não pode deixar de ser. Festa junina, carnaval, o Aracati se insere em todos os contextos. Carnaval, alegria, alegria! E tome mais bonecos! Chegou um tempo novo, chegou um tempo novo. Aumenta o som municipal, vai descer. Os bonecos gigantes do professor Mestre Hélio Santos. Escola Regis Bernardo. Escola Municipal Onélio Porto. As duas unidas e reunidas no desfile 181 anos de Aracati. Destaque para o carnaval. Aí destaque para Chico de Janes, eterno fulião aracatiense. Família Zaranza. Viva Chico de Janes! Viva o Aracati! Silvia, já passou Fernanda. E a gente fica aqui com saudade de Tereza. A Liga dos Blocos, escola de samba, que fazem o nosso carnaval cultural tão ativo na Rua Grande durante os carnavais. Homenagem à Labis, Liga das Escolas de Samba do Aracati. Representação de cada um dos blocos, escolas de samba. E aí a cultura de paz trabalhada na escola. E vem coreografia aí, ó.
Está aqui para a Secretaria de Cultura e Turismo, né? Juntando as três escolas, fizeram um grande desfile. Andresa Guedes e sua equipe. Eu já vi essa gente aqui, em outra escola. Escola Onélio Porto, Colégio Municipal, e Escola Regis Bernardo trouxeram a cultura de Aracati, através da Secretaria de Cultura e Turismo. Quem vem lá? Escola Saboia. Escola Nova. A representação da Secretaria de Saúde do município do Aracati, que muito evoluiu. Essa escola, inclusive, foi construída do zero também. Em frente a Baguari, Rua Duque de Caxias, com José Ranzel Zaranza, a Escola Saboia. Vamos chamar o Aldísio, então. Aldísio já está lá, Aldísio Barbosa, se preparando para falar com a gente. É porque é muito rápido, não tem tipo aquele intervalo de 3 ou 5 minutos, não. É uma escola atrás da outra, isso. Muito bem organizado, por sinal. O público não fica esperando, né? Mas a gente está com toda a nossa equipe lá, né? De cinegrafistas e tudo mais, para trazer para vocês, nossos repórteres também. Justamente para mostrar que está rápido. É até interessante ver que está rápido, porque eu lembro que nessa época achava meio demorado, mas esse ano está bem otimizado, né? Está bem fluido, né? Está dando muito certo. Agora a gente está com o repórter Aldísio Barbosa na rua, né? Estivemos mais cedo com a Flávia. E agora o Aldísio dá essa continuidade aí da reportagem de rua, né? Vamos ver se ele fala com a gente um pouquinho então. Vai já aí, Aldísio. Estou assumindo agora aqui no lugar de Flavinha, continuando prestigiando essa linda festa, esse lindo espetáculo aqui que está acontecendo aqui na Rua Grande Aracati. Acabou de passar aqui a Secretaria de Saúde, o grupo de dança ali do Coco Verde, de Majorlândia, muita gente passou também a turismo. O movimento, o som é muito grande. Muita gente, muita lotação e muita coisa acontecendo aqui. É o Aracati de parabéns e muitas comemorações. Dá pra ver que o pessoal tá muito feliz, muita coisa acontecendo aqui. Olha só, meu irmão, é tão rápido que não dá nem tempo. O Aldísio acabou de assumir por lá, vai trazer mais detalhes pra gente. A garotada querendo participar, mandar alô, mandar abraço, só que aí já vem outra escola e acaba que não dá tempo, né? Agora tá o Saboia. É flash, né? Exatamente. Como ele colocou aí, teve as escolas aí de Majorlândia, Quixaba. A gente também viu o Nélio Porto, que agora se junta ao Reds Bernardo, isso. Né? Trouxe uma homenagem linda sobre a cultura de Aracati, né? E é muito bacana isso, né? Como as escolas, elas estão juntas, então elas trouxeram sua representatividade, e dentro da escola trouxeram também os bonecos gigantes do nosso mestre Hélio Santos, que também é um patrimônio aqui do município do Aracati. Inclusive no festival, né, tem a banda que é acompanhada com os bonecos gigantes e que muita gente vai atrás mesmo, né? E isso com certeza é muito bacana. E a gente vai continuar acompanhando a partir de agora. Agora a escola Saboia está se apresentando. Saúde, que também traz o nosso querido hospital, antes a maternidade, hoje o Santa Luísa de Marilac, das Irmãs de Caridade, com sua luta, com sua com seu trabalho de filantropia, salvaguardando vidas, consola e todo o seu pessoal, as Irmãs de Caridade, a saudação do município a vocês pelo trabalho que dignifica. As mãezinhas, as crianças que nascem, né? E a todos aqueles que fazem parte dessa história aqui. Parabéns, então. Hospital Santa Luísa de Marilac. Não só Aracati, como Beberibe, Fortim, Itaiçaba e Icapuí. Um grande hospital, hospital polo da região. E aqui os nossos mediquinhos e mediquinhas, enfermeiros, representando essa categoria que é tão importante. Aí o NASF. Salva de palmas para a criançada! Nossos futuros médicos, enfermeiros, técnicos, profissionais da saúde. Aí o Mova-se.
fisioterapia, todos os profissionais, projetos de saúde municipal, a hidroginástica, esse movimento importante pela saúde da mulher, pela saúde das famílias. Hidrovida. Todas essas senhoras, que fosse enorme para poder estar aqui, é a atenção da saúde municipal, a atenção domiciliar. É destaque da Escola Francisco Saboia. Assistente social, médico, enfermeiras, técnicos, serviços gerais, enfim, todos os profissionais que estão dentro do setor saúde de Aracati, que vieram também hoje para esse momento aqui homenagear ao município. Alguns veículos da atenção da saúde, o Centro de Atenção à Saúde Sexual Reprodutiva, Serviço de Atenção Especializada em Saúde, alusivo inclusive a esse momento que nós estamos vivendo. Outubro Rosa, saúde da mulher fundamental, assistência farmacêutica, e aí a secretária da saúde municipal, Cristiane Araújo, com todo o seu pessoal, vindo como forma de homenagens da Escola Francisco Saboia. É o destaque para o CAPS, transporte sanitário, assistência farmacêutica, CAPS-AD, enfim, são N's os serviços que a saúde realiza todo dia, o dia todo. Que a saúde é uma das únicas atividades que funciona de domingo a domingo, sempre 24 horas. Sereste, atenção ao trabalhador. Viva o SUS, né? Viva o SUS! Pastor Rafael, o pessoal do Sereste, toda a sua equipe, a participação popular, Endemias, que a gente destacou agora há pouco, trabalhando em cima das zoonoses, trabalho fundamental assim como Agente de Saúde, Agente de Endemias, seu coordenador Emerson e todo o seu pessoal, que trabalha firmemente no combate às zoonoses. Serviço veterinário, a saúde animal, também importante dentro da saúde do município. A central de regulação do município, a vigilância sanitária, não posso mais viver aqui. É a central de regulação aí, gente! Parabéns! Eu não sou bairrista, mas parabéns, central! Parabéns! E aqui o centro de atenção psicossocial, álcool e outras drogas, CAPS-AD, com seus profissionais, evoluindo. Não posso mais viver aqui, eu vou voltar pro meu querido Aracati. O resgate municipal, atenção para a saúde das famílias. Nós somos saúde, nós somos Aracati. Setor de transporte que não pode faltar. Serviço bastante ativo. E olha que não são poucos, né? Esses são os vários veículos que compõem a frota da Secretaria de Saúde. Para os deslocamentos dos profissionais nas diversas unidades. São veículos do próprio município. Ai, não posso mais viver aqui. Eu vou voltar pro meu querido. Veículos menores. Carro da Endemias. E logo em seguida as ambulâncias. Que fazem os serviços. Para a HMED. Policlínica.
Céu, Santa Luísa. É uma forma também do município apresentar aqueles equipamentos que estão disponíveis à saúde pública municipal. Fala, Eduardo. Todos os veículos são identificados para o maior controle da população. Ambulâncias comuns, ambulâncias UTI, ambulâncias semi-UTI. Tudo para atender da melhor forma a população do Aracati. Os profissionais com seus equipamentos de combate às zoonoses. Zoonoses, endemias. Com os equipamentos... A falar de saúde, né, André? A gente tem muito o que falar. Tem, você está vendo aí a escola de ensino fundamental de tempo integral, a Francisco Saboia Barbosa, que trouxe como tema a Secretaria de Saúde do município de Aracati. E aí a gente pode falar que com 26 equipes de saúde da família e mais de 31 pontos de apoio na região, são 10 equipes de saúde bucal, 126 agentes comunitários de saúde, e aí envolve todos eles. E a gente traz essa novidade, André, justamente das motos, porque exatamente, os agentes de saúde estão motorizados. Isso, e eles estavam ali logo quando começou a escola, tinha um pilotão só das motos, a gente estava aqui exatamente destacando isso, né? Que os agentes, tanto de comunitário de saúde quanto de ademias, ganharam motos da gestão para viabilizar os trabalhos que são na localidade, aqueles que têm o mais difícil acesso, no sentido de realmente se deslocar da cidade até a localidade. Agora tem motos que possam ajudar a ir. Fora os carros que estavam passando agora há pouco também. Exatamente. Vários carros. Que... novos, inclusive, né? As ambulâncias também. E a gente pode falar também, André, justamente sobre a atenção secundária. A gente viu aí falando sobre o HMED, o novo HMED que se transformou também aqui no município do Aracati. É uma outra realidade que nós temos. A UPA e o Hospital Santa Luísa de Marilac, porque agora recebe muitos recursos, inclusive do nosso deputado federal Eduardo Bismarck, o que torna possível uma saúde de qualidade para as mães e as crianças aqui no município do Aracati, não é isso? Exatamente. E o próprio também Serest, né, que é para a saúde do trabalhador, como o Bilal bem enfatizou. E que funciona justamente onde era a antiga UPA, né? Exato. No prédio. A UPA foi trazida aqui para próximo do complexo do HMED, justamente para facilitar o atendimento de urgência e emergência e a porta de entrada, obviamente, para as pessoas. Mas aí nós temos lá, onde era a antiga UPA, funcionando o Serest. Falou também sobre a policlínica, doutor José Hamilton Saraiva, né? E dentre muitas outras coisas aí que a gente vê. A gente tem aí muitos programas, viu? E é importante a gente ressaltar, já que quando a gente fala de saúde, a gente vê tudo isso. Que é o programa Melhor em Casa, que atende essas pessoas que têm dificuldade de se locomover ou de estar nessas unidades, né? O serviço de atenção especializado sai. Também assistência farmacêutica, os APS2 e o CAPS-AD, tem também o Serest, endemias e zoonoses, central de regulação do município, que faz toda essa organização, que é muito importante, que tem diminuído em muita fila, não só com relação a exames de imagens, outros tipos de exames, consultas e até cirurgias eletivas, também o resgate municipal, a vigilância sanitária. Exatamente, Elia. Agora a gente está com o Aldísio aí, que está com uma pessoa para entrevistar. Vamos agora com o Aldísio Barbosa. Olá, Ellen, olá, André. Aqui muita alegria, muita festa. E eu converso aqui com Dona Marlene. Dona Marlene é do grupo de idosos, né, Dona Marlene? Hoje estava aqui desfilando, está mais disposta do que muito jovem aqui. Porque a gente, eu acho que Dona Marlene, até os 99 anos a gente é jovem, né? O que é que está achando aqui desse desfile municipal, que há muito tempo não tinha? Está maravilhoso, porque há muito tempo que não tem, né? E a tradição nos Aracati, no desfile, né? Tá. Foi maravilhoso o que aconteceu hoje, muito bom. Me diga, o que é que a senhora faz no grupo de idosos? O que é o grupo de idosos do Aracati? O que é que vocês fazem? A gente faz palestra, assiste palestra, a gente faz dança, a gente faz uma série de coisas assim, na quarta-feira. É muito bom. Tá certo. E hoje estava aqui com toda a turma, todos o grupo dos idosos participando desse desfile aqui, muita alegria. Que coisa boa! Que coisa boa! Aracati, né? O Aracati precisa disso, de alegria, né? De paz, de muita alegria. Isso, o prefeito está patrocinando uma festa maravilhosa que tem tradição no Aracati, né? Que é o desfile das escolas em Aracati. Tá certo, obrigado, Marlene. Parabéns aí pela sua participação. Que desfile belo, como nós falamos agora. Vamos conversar com a secretária de saúde já?
Ellen, André, deixa, segura aqui um pouquinho comigo, eu quero conversar com a nossa secretária de saúde. É, eu vi hoje aqui, eu fiquei surpreso, muitos carros, muitos veículos. A saúde hoje de Aracati, pelo jeito, conta com um monte de equipamentos. Sim, sim, a saúde hoje vem cada dia mais crescendo, né? Não só em termos de oferta de serviço, como também em aquisição de novos prédios, de transporte, de frotas e equipamentos para melhor atender o nosso povo. Secretária, eu vi também o pessoal aqui do CAPS, que é um equipamento extremamente importante, todos eles estavam com apito. Você pode explicar a simbologia disso? É justamente, né, a gente que hoje tem muito essa dificuldade de tratar, de resgatar a nossa saúde mental. Então hoje a nossa equipe de Cidadã e o CAPS Geral, já dando spoiler, estamos solicitando um CAPS infantil para o nosso município também. A gente vem fazer esse alerta para que as pessoas não temam a procurar ajuda quando se faz necessário. Secretária, só para encerrar, Aracati hoje, a saúde funciona como um polo regional, né? Não atende só Aracati. Os municípios vizinhos buscam atendimento de Aracati e a responsabilidade é muito grande da senhora, da sua equipe, né? De manter uma saúde funcionando, uma saúde que veio de outras gestões sucateado e vocês reergueram, reformaram o hospital, construíram vários equipamentos. Como é que tem sido esse desafio para você, como é que está o sentimento hoje de ver aqui a população aplaudindo todo o trabalho que tem sido feito? É, nós hoje, nosso município é polo, né? Nós atendemos a Notão, atendemos Icapu, Forchim, Taissaba e alguns outros municípios a mais, como Beberibe, acaba que o Vale, a gente também atende. E para a gente, para mim, quando secretária, é muito gratidão a gente ver a saúde ser resgatada e vendo que cada dia mais a gente está florescendo, né? Florescendo como profissional, resgatando os serviços e mais ainda, resgatando o principal, que é a atenção à população de Aracati, justamente por um prefeito não minimizar esforços para trazer o que há de melhor sempre para a população, juntamente com o governo do estado, que vem também nos apoiando com essa nossa de melhorar o nosso serviço para a nossa população aracatiense. Tá certo, parabéns pelo trabalho, muito obrigado pela entrevista. E é isso aí, Ellen, André, a gente segue por aqui acompanhando tudo dessa linda festa. Bacana, né, André? Muito bacana a secretária aí de saúde do município do Aracati. Acho que em todos os lugares a gente observa que a saúde tem suas deficiências, né? Até por todos os motivos. Algo nacional. Algo nacional. Mas a gente observa que o município do Aracati, mesmo diante de todas as dificuldades, principalmente no período de pandemia, ele conseguiu se refazer, se reformular até na área da saúde, e isso tem feito com certeza a diferença na vida dos aracatienses, né? Toda essa qualidade, tudo isso que infelizmente há muito tempo nós não víamos aqui no nosso Aracati. Quem está passando agora, nossa equipe está lá, manda um abraço para o Alê, também está passando aqui as informações para a gente, o Aldísio chegou e já está catando todo mundo, tá, né, para poder participar. Achei até legal ele falar com uma pessoa da terceira idade, uma idosa, porque fez o contraponto, né, que a Flávia pegou a pessoa lá nova, jovem, e ele pegou a pessoa da terceira idosa que está na ativa, e também muito feliz de estar participando hoje do desfile. Movimenta gerações, com né? Com certeza. E cheguei até aqui, né? Estou participando. É possível. É possível. Não importa a idade, né? Quem tá passando agora, a Braslimp, a gente tem que chamar a atenção. Tá aí o caminhãozão. Eu digo para vocês que há um tempo atrás era um... Como é que a gente chama um caminhão que você rebolava o saco, o lixo caía de volta, né? Mas é verdade, gente. Era assim, vamos lá, refrescar a memória. Era o caminhão passava, tava tão entupido, tinha aquelas caçambas também, jogava, caía. E fora os dias que não passava nunca. Agora a gente vê uma nova realidade também na limpeza pública do município do Aracati. Isso é muito importante, é uma empresa que tem um grande respaldo, né, em todo o país e que atende o município do Aracati, né, com profissionais aí que trabalham e que devem ser sempre reconhecidos e muito valorizados, porque é um trabalho muito digno. Sim, sim. A Braslimp estava passando aí com a CEINFRA, né, que é a Secretaria de Infraestrutura, que também está sempre muito atenta, né, a todo
acontecimento na cidade no sentido de infraestrutura mesmo. E é importante trazer a Braslimp, a questão do gari, dar essa visibilidade para uma profissão tão digna, né? Muitas vezes tão ainda, né, tratada de uma outra forma. E é muito legal ver a Braslimp, um caminhão da Braslimp, no desfile da cidade. Com certeza, muito bacana. E eu estou aqui recebendo algumas informações, o Lucas Dorini está lá, né, tá acompanhando aqui toda a nossa transmissão, ele que é diretor executivo aqui do Sistema Sinal de Comunicação, dizendo que os garis, eles foram aplaudidos várias vezes, justamente para enaltecer o trabalho desses profissionais que estão ali dia a dia se arriscando para cuidar da nossa saúde também. Isso é muito importante, não só aqui na sede, mas em toda a nossa região, né? Sim, sim. Junto aí da CENFRA, né, com a Braslimp, como a gente bem citou, está Antônio Monteiro, né, que é a escola do Pedregal também, que é o queridinho do Aracati, né, o Pedregal. Agora sim, é a capitalzinha do Aracati, segundo o nosso prefeito Bismarck Maia. Por quê? Porque o bairro do Pedregal também passou por uma grande transformação, André. É uma nova realidade e quem mora e quem visita o bairro pode ver tudo Exatamente. Isso. Exatamente. A gestão municipal, ela teve esse olhar para o Pedregal, né? Muitos anos ali colocado muito à margem de Aracati, por ser ali depois da ponte. E agora tem esses novos espaços, né? A gente tem ali a Escola Antônio Monteiro, tem o centro que foi inaugurado logo ali atrás, que eu esqueci agora o nome, mas também que é muito movimentado em relação a isso, né? A trazer. Tem o bosque, né? Tem toda a parte de pavimentação asfáltica que foi feita no bairro, iluminação pública também, a creche do Pedregal, isso, que é creche, modelo, tá? É uma creche modelo, creche, né, e que tem toda a qualidade. E o prefeito sempre valorizou o bairro do Pedregal, prova disso é que ele tomou posse no bairro do Pedregal, só para vocês terem uma ideia de como o bairro do Pedregal é reconhecido e hoje valorizado. Mas vamos acompanhar, então, o desfile aí da escola do Pedregal, a capitalzinha do Aracati. Acompanhando, viu, André? O desfile tá fluindo muito rápido, tá muito bem organizado e isso é muito bacana. Então a gente teve há pouco a escola Antônio Monteiro, lá do bairro do Pedregal, e já vem na sequência a escola Barão de Aracati, né? Passa super rápido. Já tá encerrando, porque realmente foi muito rápido. Muito rápido. Né? E aí, logo em seguida, a escola profissional. Então, só para vocês acompanharem daí também. Porque aí eles juntaram as duas estaduais, né? O Benin não participou do desfile da cidade, porque já fez um desfile à parte ontem, né, em comemoração à Escola Benin Carvalho. E hoje estamos aí com o Barão e a Escola Profissional, né? Antigamente muito conhecida como Liceu. Uma salva de palmas aos professores da Escola Barão de Aracati. Muitas palmas para os alunos do Barão do Aracati e para o Elsa Maria Porto. Parabéns, alunos e alunas. É uma cidade compridinha, mas curso técnico de informática passando por aqui. Elsa Maria, a escola profissional, guia de turismo, técnico de enfermagem, guia de turismo, técnico de sistemas de energia renovável. São os profissionais que estão passando por essa formação lá. Nas duas escolas, Barão e Elsa Maria Porto Costa Lima, duas escolas estaduais que vieram há 181 anos de Aracati. Bem, alunos e alunas, pro meu querido Aracati. Tailândia, linda praia ensolarada, se come a melhor peixada lá do meu Aracati. Do cumbi, tira gosto de caju, fritada de sururu, campica de murici. Ai, não posso mais viver aqui, eu vou voltar pro meu querido Aracati. Ai,
Queremos lembrar que nós estamos nas comemorações dos 181 anos de Aracati. Desfile cívico-militar. Ainda teremos os militares da avenida. Por enquanto estamos acompanhando o desfile das escolas estaduais Barão de Aracati e Elsa Maria Porto Costa Lima. Ai, não posso mais viver aqui. Eu vou voltar pro meu querido Aracati. As atividades escolares, as muitas conquistas apresentadas, desenvolvimento através do esporte. A destaque para o Saeb, né? Se come a melhor fechada lá do meu Aracati. Danado cumbi, tira gosto de caju, fritada de sururu, cambica de murici. Os educadores e educadoras das escolas Elsa Maria Porto e Barão do Aracati. Muitas palmas para os nossos professores e professoras, para os nossos pedagogos, para os nossos diretores. Muitas palmas, que eles são, eles trazem pra... o futuro pra gente. Não dá pra citar o nome de todos, então vamos de Márcia Porto, Valéria e todos os demais. Parabéns às escolas pelo desfile, pela apresentação dos nossos 181 anos Aracati. Não me incomodo não, porque eu quero é ir pro meu Aracati. Eu sou Obama. Agora o colégio particular da professora Marta Silvério. Que já foi polegar. E que hoje segue sua trajetória histórica com a educação no município de Aracati. Aracati é uma cidade compridinha, mas torta que nem a linha que a gente... Escola que funciona na Rui Barbosa. Mas mesmo torta, além disso tão distante, não me sai um só instante de dentro do coração. Escola criada pela educadora, professora Marta Silvério. A partir do pequeno polegar, hoje na transformação de uma escola de muita qualidade. Escola Marta Silvério. Nossa saudação e o nosso agradecimento pelo desfile da escola. Colégio Marta Silvério é uma escola particular, ensino de excelência, robótica, educação acolhedora e inclusiva. Atividades extra-classe, segurança, educação cristã e formação integral. Vencer Colégio Marta Silvério. Do Marta Silvério, que vieram aqui, estão até essa hora esperando para se mostrar, para desfilar para a gente. Obrigada, obrigada, alunos, obrigada, professores e professoras. Agradecemos e homenageamos a nossa cidade. Parabéns, Aracati, por mais um ano de muitas realizações e conquistas. É o que diz a Escola Marta Silvério. Professor William Barbosa. A Escola Marta Silvério vem linda, linda, se apresentando com as suas crianças, dançando de forma maravilhosa, de forma linda. Os alunos, diretores e professores. Evoluindo. Se come a melhor fechada lá do meu Aracati. Danado cumbi, tira gosto de caju, fritada de sururu, cambica de murici. Aí o Davi evoluindo aí, ó. Valeu, Ricardo. Rosa. Eu
vou de caminhão. A escola Marta Silveira evoluindo maravilha. Na avenida. Vamos reconhecer, pessoal, uma salva de palmas para a escola Marta Silvério. Marta Silvério, parabéns, obrigada. Obrigada, alunas, alunos, professores e professoras, diretores e funcionários. Olha só que bacana, né, André? Então, o Colégio Marta Silvério abre as escolas particulares também aqui do município do Aracati, que estão desfilando nesse 25 de outubro. Inclusive, hoje, além de ser aniversário do município do Aracati, 25 de outubro também é dia do dentista e dia do engenheiro civil. Então, parabéns a todos. Parabéns aí aos dois profissionais que fazem, né? Tem essa data alusiva hoje no 25 de outubro. Achei legal porque o Marta Silveira, ele vem seguido dos dois estaduais, como eu citei, né, anteriormente. Passou ali a Elza Maria Porto, que é a escola profissional, e passou o Barão de Aracati, e agora estamos começando com as escolas particulares. Vimos agora o Marta Silvério, me deu até uma nostalgia, porque o Marta Silvério, inclusive, antigamente, lá nos primórdios, era o Pequeno Polegar. Eu estudei o maternal no Pequeno Polegar, e depois ele se torna o Marta Silvério, mas é já era a diretora Marta, né? Ali começou pequenininho, a educação infantil, e hoje a gente vê o colégio super desenvolvido, né? Já tradicional e a gente, na cidade. E muita gente ainda chama Pequeno Polegar, né? Eu acho que por conta da tradição, né? Exatamente. E do costume e tudo mais, por ser uma escola que começou muito pequena, mas sempre muito organizada, ainda assim, hoje continua, ganhou outras proporções, exatamente, né? E é um colégio genuinamente aracatiense que vem se desenvolvendo, né, André? Sim, sim. O maternal, quando eu fiz, era Pequeno Polegar, depois passou a ser chamado só de Polegar. Isso. E hoje recebe aí o nome de Marta Silvério, mas popularmente também conhecido como Polegar. Olha só, a gente preparou aqui um vídeo super bacana que fala justamente, né, mostra aí um pouco do nosso Aracati. E com certeza isso é muito importante, mas você tinha falado no início, hoje, prepara pra gente, Lucídio Guilherme, hoje o nosso deputado estadual Guilherme Bismarck estava ontem aqui em Aracati, como falei anteriormente, nesses preparativos, né, nessa empolgação toda para trazer mais um festival de gastronomia e cultura aqui para o nosso município, ajudando porque foi convidado, já que estava envolvido em outros anos à frente da secretaria, na verdade da Casa Civil do município. E hoje ele mais uma vez provou que é aracatiense, né? Dessa vez na Assembleia Legislativa do Estado do Ceará. E para nós, eu não sei para você, André, mas eu posso falar que para mim, como aracatiense, é um prazer poder ver algum nosso representante do Aracati lá na Assembleia poder enaltecer o nome da nossa cidade. Sim, sim. A gente tem aí um representante, né, a nível federal, que é o Eduardo. E agora estamos aí com o Guilherme representando aqui o nosso estado, né? Ceará. Dando essa visibilidade para o município de Aracati, né? Vamos acompanhar só um trechinho, né, da fala do Guilherme hoje lá na Alesc. Deputadas, senhores deputados, caro presidente Fernando Santana, que está rodando muito, tem acompanhado suas redes sociais, muita saúde, muita força de encaminhar. Caro colega Dom Paquito, deputado Niso, aqui presente, todos os outros deputados, a TV Sinal de Aracati, TV Assembleia, todos os funcionários que aqui colaboram aqui com essa Assembleia, com essa casa. Agradecer meu colega, deputado Felipe Mota, deputado amigo, irmão, pelo tempo cedido, compreendeu que não poderia ser diferente a importância da minha fala hoje, tendo em vista a felicidade de estar participando hoje, ter mais um ano de vida, mais um ano de história, mais um ano a comemorar do nosso município de Aracati, que hoje completa 181 anos de emancipação política.
Hoje é o aniversário da cidade de Aracati, uma cidade que me pegou mesmo assim com o amor que eu já tinha, sempre tive desde criança, um amor incondicional, uma vivência, um carinho. E hoje, nesses últimos anos que convivi mais de perto, tive um amor, criei um amor ainda maior, né, daquela cidade que é responsável por tudo aquilo que eu tive de bom, todas as coisas que aconteceram de bom na minha vida. Aracati tem 181 anos. Os mais antigos dizem que quando se enterra um umbigo em um lugar, você estará para sempre ligado a essa terra. Queria dar um bom dia especial também a todo mundo que está na minha live, que está entrando, que está acordando nesse feriado aqui em Aracati. Queria estar aí junto com vocês, mas aqui é dia de trabalho. Pois bem, o meu umbigo está enterrado em Aracati. E é por isso que novamente vocês vão me ouvir falar desta terra abençoada, que completa hoje 181 anos de emancipação política. Nossa história começou muito antes da emancipação, já que fomos a quarta vila a ser criada na cidade do estado do Ceará, em 1748, bem antes dos 181 anos. Naquela época, para ter conhecimento, vila era como se considerava uma cidade ao império, à monarquia portuguesa. E Aracati era a quarta e talvez a principal cidade de Aracati, do Ceará, até os idos dos anos de 1850. Por muito tempo, foi uma das vilas mais prósperas da província, com todo o fluxo comercial, principalmente da carne de charque, da época das charqueadas. Tá vendo aí, o Guilherme trouxe, né? Um pouco da história do Aracati. Esse resgate histórico. Resgatou, né? Mesmo, e eu acho que isso é super importante, porque fala da nossa história, de como nós fomos e somos importante hoje. São dois momentos, duas épocas, obviamente, diferentes no município do Aracati, mas que nos tornamos hoje também e temos uma importância muito grande para o estado do Ceará e, como você bem falou, com dois representantes a nível estadual e a nível federal. E isso reflete, obviamente, em tudo que vem acontecendo no município. Sim, sim. É até interessante pegar esse gancho, porque o Aldísio agora está com o professor Caio, que é professor de História, e pode falar um pouco desse lado histórico de Aracati. Resgatar um pouquinho para a gente também, sim. Porque Aracati não tem só 181 anos, ele tem 181 anos de emancipação política, mas a história começou com a Vila do Aracati. Né? Então a gente tem muita história para contar. Vamos lá com Aldísio Barbosa e o professor Caio. Olá, Ellen. Olá, André. Eu estou aqui agora com o professor Caio, professor de História também, né, Caio? O que é que você está achando desse desfile hoje? Você, como um professor de História, como um educador que se faz tão fundamental hoje no nosso município, que é a classe dos educadores, né? Não só do nosso município, mas da nossa nação. O que é que você está achando desse desfile hoje? Olá a todos os telespectadores da TV Sinal. Há muito tempo eu não vi um desfile tão bonito quanto este, tão organizado. E eu fico muito feliz de ver no semblante das pessoas que estão aqui presentes a emoção de se sentir pertencente a uma cidade que tem história, que tem tradição, que tem cultura. Uma cidade que tem, sem dúvida alguma, um legado, um passado, como diz o nosso hino, invicto e glorioso. E eu acho que isso está materializado aqui, onde o aracatiense está muito receptivo a esse desfile. As escolas tentam mostrar o melhor do seu trabalho. E eu creio que ser aracatiense é isso, é dar o melhor, contribuir para o bem coletivo. E a gestão municipal está de parabéns em organizar esse desfile, porque é isso que eu acho que é a função, como professor, como gestor público, independente, é justamente contribuir para que a cidade possa despertar esse sentimento de pertencimento, de amor a essa terra. Caio, você como um professor de História, você lida com vários jovens, né? Você não deixa de ser um estudioso da vida, da sociedade, das pessoas. Na sua visão, como educador, qual a importância dos jovens celebrarem, conhecerem a nossa história, se orgulharem da história da própria cidade? É de fundamental importância, porque a educação é o que constrói o futuro. É preciso conhecer o passado, é preciso conhecer os erros e os acertos do passado, para que a gente possa saber o que nós somos, o caminho que a gente percorreu e para onde a gente deve se direcionar. E eu creio que
é o conhecimento do passado que permite a gente se orgulhar de toda a trajetória que nós percorremos. Aracati é uma cidade que na sua história tem mais de 400 anos, 181 desde que foi emancipada. E eu creio que nós temos ainda um grande legado a contribuir no estado do Ceará. Hoje Aracati figura, se eu não me engano, a 10ª maior economia do estado. E Aracati tem muito a contribuir, não só no aspecto econômico, Aracati está se desenvolvendo economicamente, mas em todos os ramos, né? Principalmente no ramo educacional. Né? Nós temos visto aqui que cada vez mais as nossas escolas têm sido mais premiadas. A gestão municipal tem feito um bom trabalho de recuperação das escolas do município e, consequentemente, isso se reflete nos indicadores que as escolas estão apresentando. Então, eu, como educador do município, fico muito feliz de estar vendo esse progresso, de estar vendo esse desfile. E parabéns, Aracati, pelos seus 181 anos de história. É isso aí. Obrigado, Caio. E é isso, Helen e André. A gente segue aqui acompanhando esse belo desfile em alusão, em comemoração ao aniversário da nossa querida Aracati. É com vocês. Obrigado. Obrigado aí ao Diz, obrigado ao professor Caio que esteve aí exatamente enfatizando aquilo que a Ellen já falou. O Aracati está completando 181 anos de emancipação política, porém Ravaí mais de 400 anos de história, né? Se a gente faz gatar lá da vila e tudo mais, até ser o que ele é hoje, né? Que está aí em desenvolvimento. E é muito legal ele falando aí da história e do incentivo à história através dos jovens. Deixa eu só mandar um abraço aqui, Lucídio, olha só quanta gente está acompanhando aqui, mandar um beijo para a Cleide Bravo, está sempre ligada aqui com a gente acompanhando, Cleide, um abraço para você, está de casa, também abraçar aqui a Silva Gomes acompanhando a gente, a Josenilda Barbosa, a Juliana Queiroz diz que alegria poder assistir o desfile. Olha só, ela diz... Bilal é ótimo, desculpa, André. É o costume, né? Bilal tá sempre comigo, inclusive tá lá apresentando, né, o desfile. Ela diz que é natural de Aracati, mas atualmente mora em Pernambuco. Mas minha família toda é daí. Inclusive, gostaria de mandar um alô, um beijo aí pra minha mãe, que é a Eva, o meu pai, o Luiz Carlos, e o meu irmão, que é o Daniel. Portanto, olha aí, a mãe, que é a Eva, o pai Luiz Carlos e o irmão Daniel, da Júlia Queiroz, que está lá no Pernambuco agora, acompanhando aqui com a gente na Sinal Desfile. Mandar um abraço também para o Afonso Ferreira, a Poena Reis, abraçar também aqui o Felipe. Lembranças da Alemanha vivem em Aracati. Mandar um abraço para ele aqui acompanhando o nosso programa, né? A Sandrinha Silva, Vivo Aracati, a Nayara Oliveira, Colégio Marta Silvério, mandando beijos aí, abraços. A todos que estão nos acompanhando, lembrando que nós estamos na TV Sinal, 14.1, canal aberto. Estamos também em todas as páginas da Sinal, no Facebook, no YouTube, em todos os canais você pode nos acompanhar. E se não der para acompanhar agora, André, pode acompanhar em outro horário também. Sim, sim. Quero agradecer a todo esse pessoal que vem aí acompanhando a gente. Muito legal, né, Ellen, poder saber que quem não pode estar lá acompanhando na Avenida, tá aqui coladinho com a gente. E quem também está em outros lugares, né, outras cidades, outros países, acompanhando a gente aqui. Muito legal isso. Vamos chamar o Salesiano. O Salesianas que veio com a SEACS. A apresentação já foi na semana passada, né? Na sexta-feira, foi um espetáculo, então deixa rolar aí, porque eles estão trazendo a SEACS para a Rua Grande. A história é o que dirá, o rosto é vida, é o amor, saber de estudar. Salesianas Aracati, faz história acontecer, trabalho e crescimento do sonho, a cor pra valer. Cultura do cangaço, as muitas lendas, as muitas histórias do folclore brasileiro e as diversas regiões aqui retratadas. Para acontecer, trabalho e crescimento do sonho, amor pra valer. Salesianas Aracati, faz história acontecer. Trabalho e crescimento. Muitas histórias da fauna, da flora, da cultura, da arte brasileira. Sou a fé e a coragem. Os anos finais do ensino médio apresentam a prática educativa centrada no aluno com sujeito de aprendizagem, favorecendo o desenvolvimento de atividade. A história é o que dirá. Dom Bosco é vida, é o amor, saber de estudar.
Salesianas Aracati, faz história acontecer. Trabalho Salesianas Aracati, é o destaque de agora no nosso desfile 181 esporte, anos Aracati. Garra pastoral e emoção. Palmas para os Salesianas! Viva os Salesianas! Viva as criancinhas do Salesiana! Educação infantil! Trabalho e crescimento do sonho. Educação infantil e as famílias. Professores, diretores, coordenadores, todos unidos em fazer Educação Salesiana! Sou a fé e a coragem, sou cristão cidadão, sou Salé de corpo e alma, inclusão e nova. Aracati hoje e amanhã, a história é o que dirá. Motivação, interação, inovação, amor, saber de estudar. São alguns dos objetos da escola. Salesianas Aracati, escola Salesiana, faz história acontecer. Trabalho e crescimento. Crianças, adolescentes. E o esporte é também muito forte, Salesiana. Pastoral e emoção. Sou a dança, o teatro, a música no coração. Salesiana que traz a sua saudação aos 181 anos de Aracati, terra dos bons ventos. Continue a crescer, prosperar e unir as diversas regiões brasileiras. Viva o Salesianas! Viva o Salesianas! Nossa saudação! Com a salva de palmas às Salesianas! Sou Salé de corpo e alma, inclusão e inovação. Aracati hoje e amanhã, a história é o que dirá. Você é vida, é amor, saber de estudar. Salesianas Aracati, faz história acontecer. Trabalho de crescimento, sonho, amor, pra valer. Os meninos já se preparando, né? Tá lá o Leandro. O Leandro que faz parte da Labs Aracati, que trabalha muito a cultura. E eu costumo dizer que nós somos muito ricos também em cultura, né? Então, trabalha muito isso e vai já falar um pouquinho com a gente, com o Aldísio. Mas só falar mais uma vez, o Colégio Salesianas, né, trouxe essa temática da SEACS, aproveitando, André, o espetáculo. É uma feira que é tradicional, tem mais de 30 anos, né, que vem acontecendo na escola. Então, eles aproveitaram para mostrar tudo isso. E que coisa linda, trouxeram até os pequenininhos, né, sim, também? Sim, é, a Salesiana sempre... Eu lembro sempre de desfiles antigos, a Salesiana é sempre muito participativa, né? Ela traz mesmo, desde o ensino, educação infantil, isso, até os maiores. É muito tradicional a Salesiana aqui na cidade. E muito legal trazer a SEACS, que é um... Como você disse, é um evento que já acontece no próprio colégio e tem uma proporção aí gigantesca, né? E foi um sucesso, lotação total, as pessoas fazendo fila mesmo para acompanhar. Mandar só um abraço pro Roberto Carvalho e o Felipe Eduardo, eles que estão em Fortaleza acompanhando tudo pelo desfile e parabenizamos o Sistema Sinal de Comunicação por essa transmissão. A gente que agradece, porque nós temos orgulho de ser Aracati. Olha só, para provar para vocês, olha a foto aí deles acompanhando pelo YouTube lá em Fortaleza. A gente, é claro, agradece. E agora nós vamos conversar aqui mais uma vez com o Aldísio. Aldísio, fique triste não, viu? Agora é com você. Falei um pouquinho com o Leandro. Olá, Ellen. Olá, André. E a gente segue aqui acompanhando essa bela festa do nosso município. A gente conversa agora com o Leandro Lima. O Leandro, ele está diretamente envolvido aqui com a cultura do Aracati, é presidente da Labs. Leandro, para quem está acompanhando, o que é a Labs? Então, boa noite, né? Boa noite, Ellen, André, que estão lá no estúdio. A Labs é a Liga Aracatiense de Blocos e Escolas de Samba, né? Que é a entidade que representa os blocos que fazem e realizam o carnaval cultural que acontece aqui na Rua Grande. Hoje vocês tiveram aqui também representações, aqui desfilando também. Sim, estávamos compondo, né, o desfile da Secretaria de Turismo e Cultura dentro, né, do desfile da Escola Municipal. Foi muito prazeroso para a gente estar ajudando ao Aracati, mostrando à população os diferenciais hoje do nosso município, que é uma potência cultural, né, desde sempre. E hoje, incentivado pela Prefeitura do Aracati, vem cada vez mais crescendo e a gente deve, com absoluta certeza, estar sempre presente nesses eventos. Leandro, cultura não é só um
com seus talentos. Você também está ali na comunicação, no marketing do Minibox, que é uma empresa que faz parte do cotidiano da nossa região, da nossa cidade. Você hoje como representante do Minibox, aqui participando desse desfile também, qual é o sentimento da empresa em fazer parte dessa história da nossa cidade? Sim, o Minibox, apesar de ter nascido no Fortim, ele se desenvolveu na cidade do Aracati. Hoje nós temos 3 lojas, 2 na sede e 1 em Canoa Quebrada. E a gente é um super parceiro, não só da prefeitura, mas também do Grupo Sinal, onde nós temos incentivado a cultura gastronômica junto ao programa Seu Tempero. Né? Todas as sextas-feiras estamos aí, junto da Ellen, do André, que ajudam demais na produção do programa. E vamos também estar juntos da prefeitura fortemente este ano no Festival Gastronômico de Cultura, né, do Aracati, onde nós vamos ter o nosso lounge, vamos ter uma casa de massas, né, e convido a todos a estarem presentes conosco, a fazerem presentes nesses espaços, e pra gente é muito gratificante, né? E agora domingo, nesse calendário, né, de programações de aniversário da cidade do Aracati, nós vamos estar também junto à prefeitura na realização da regata, na tradicional regata de Majorlândia, né, onde nós, junto, né, com os pescadores lá da praia de Majorlândia, nós fizemos a doação de todas as velas, né, que vão estar fazendo uma homenagem ao patrimônio histórico, que também é uma riqueza cultural da cidade do Aracati. Tá certo. Obrigado, Leandro. Parabéns pela sua atuação, tanto no setor cultural quanto no setor privado, junto ao Minibox. E é isso. Ellen, a André, a gente segue aqui acompanhando essa bela festa. Mandar um abraço pro Leandro, sim, né? Sim, sim, o Leandro aí, tanto representando a Labs, né, como presidente, que é a Liga Aracatiense de Blocos e Escolas de Samba, que entra aí com a questão do carnaval cultural, muito forte também. E também aí diretor de marketing do Minibox, nosso Isso. grande parceiro, que está aí com a gente, como ele bem frisou, com o programa Seu Tempero, né? Que nesse programa gastronômico que a gente está aí gravando as sextas, exibindo as quartas, e muito legal essa parceria. Inclusive hoje teve Seu Tempero, Exato. Né? Que antecedeu aqui o nosso programa especial com a transmissão do desfile cívico dos 181 anos de emancipação política aqui do município do Aracati. Então, mandar um super abraço para o Leandro. Hoje teve Seu Tempero. Quem participou foi o Ricardo Freitas, né? O Ricardo Freitas, que é aquele cozinheiro de mão cheia, que dá um olé em muitos chefes e muitos cozinheiros, mas cozinha com amor para os amigos, para a família, e que deu um verdadeiro show. Trouxe o sururu, André, que Exatamente. É uma coisa, é iguaria nossa, que você vai ali na beira do rio, você vai ali, você já pode catar com suas próprias mãos. E que eu ouvi falar que vai ser muito forte no festival. No festival, esse ano, então, né? Ele trouxe a mandioca, né? Trouxe o coco, o leite Exatamente. De coco, então tudo muito nosso. Trouxe a arraia. Combinou aí na muqueca de arraia, que é um prato também tipicamente das nossas praias, né? Muito forte. E deu aquele toque especial. E ainda falou um pouco sobre o nosso Aracati. Isso, Ricardo Freitas, que ele tem essa paixão mesmo pelo Aracati, aracatiense mesmo. E produtor cultural aqui também, muito conhecido, tem uma marca de roupa própria, né? E um amante aí da gastronomia, e foi o nosso convidado de hoje do Seu Tempero. Muito bem. Olha só, a gente está aí ainda acompanhando daqui a pouquinho o tema. Pronto, já começou mais uma escola, já está na avenida, então a gente acompanha de lá e daqui a pouquinho a gente volta trazendo mais para vocês aqui do estúdio. Like we do, but
Torcida organizada, as meninas, alunas do primeiro ano, em sua coreografia, demonstrativo do protagonismo, alegria envolvidos nessa ação desenvolvida pela escola com esporte. Bandeira do Brasil, Ceará, do Aracati, da escola. Logo em seguida, as irmãs que dirigiram durante todo esse tempo a escola de Educação Vicentina, Instituto São José. Palmas, palmas, alegria para o Instituto São José. E todas essas irmãs aí, hoje representadas aqui pela irmã Ana Piteira, diretora da Unidade Escolar de Aracati. Aqui a medalha milagrosa, com sua capela, com suas missas tradicionais das terças-feiras, com as irmãs da caridade, com as ministras da Eucaristia, com as devotas da medalha. Logo em seguida, a educação infantil da escola. Agradecemos as irmãs aqui presentes que vieram nos abrilhantar com a presença de vocês. E nos abençoar. E nos abençoar também. Com a educação vicentina. A criançada, claro, professores, coordenadores e com as famílias do lado sempre, né? Meninos e meninas, representando também a religiosidade da escola. Carol. Nossos anjinhos. Educação Vicentina. Palmas para a Educação Vicentina, palmas para os alunos, professores, alunas e diretores. A escola aqui também presta uma homenagem à sua educadora em memória, professora Aide de Sena. A bandeirinha do Instituto São José tremulando no alto. Porque a escola, ela tem um legado construído a partir do esporte e educação. Escolas vicentinas, jogos escolares das escolas vicentinas. Os pais com seus bebês, as mães com seus bebês, com as suas crianças. Obrigada por ficarem até essa hora e trazer essa alegria para a gente aqui na avenida. Obrigada, Educação Vicentina. Ensino fundamental. Além do esporte, tem também a arte, com o grupo de teatro. Professor Marciano Ponciano, professora Silvanis e tantos outros que fazem arte e educação na Escola Vicentina, Instituto São José. Nossa saudação da escola aos 181 anos de Aracati. Alegria de ser aracatiense.
os projetos também da Caridade Vicentina. Olha só que bacana, agora passou o Colégio Salesianas, que falei que veio com o projeto da SEACS, que é muito bacana com certeza, e agora passando o Instituto São José, que também estava com esse projeto do esporte já todo montado. Você viu as meninas aí se apresentando lindamente naquele pilotão de frente, mandar um beijo para todas elas, as mães super orgulhosas, e comentando aqui também, viu, André? Sim, isso mesmo. O Instituto São José aí, que veio com, como a Ellen bem colocou, com o pilotão de frente aí, com as líderes de torcida, fez até recordar o quanto São José sempre foi muito ativo no esporte, sim, né? Sim, verdade. Eu lembro quando eu estudei no Marista, e tinha aquela rivalidadezinha com o São José, porque eles eram muito bons no esporte. E eles trouxeram isso, né? As líderes de torcida animaram aí o pilotão, ver os esportistas e depois ver a questão da medalha milagrosa, também muito forte. É muito aí. Forte, religiosa. Exatamente. Né? É um colégio religioso. Educação vicentina, isso, né? Que respeita, né, todas as ideologias, todas as crenças, mas ainda assim traz também as Irmãs de Caridade, né? Que tem uma história aqui no município do Aracati. Para encerrar o desfile da escola aí do Instituto São José, todos os colaboradores, alunos, professores, todos muito felizes de estarem participando desse momento. E está apresentando mais uma vez o nosso colega aqui, né, o Luiz Bilal, que teve o prazer aí, foi convidado e foi muito feliz, muito alegre, satisfeito para participar. Eu quero falar para vocês que não dê voz a quem quer fazer você perder a alegria de ser aracatiense. Não dê voz para essas pessoas de jeito nenhum. Essa festa, essa alegria do povo, não precisa fazer mais nada. A gente já está vendo aí tudo que está acontecendo. Eles aplaudindo aí em vários serviços ao longo da rua, porque viu a área da saúde, né, viu a assistência social, viu a agricultura, viu o turismo e muito mais. E é importante o reconhecimento desses 7 anos de dedicação em estar preparando o Aracati cada vez mais para o futuro, como tem feito o prefeito de Aracati, Bismarck Maia. E a gente tem que ter esse reconhecimento, sim, porque transforma a nossa cidade. A nossa cidade é a nossa casa, é onde a gente tem a nossa família, onde a gente criou as nossas raízes, onde a gente constrói as nossas famílias também, cria os nossos filhos. Isso com certeza é muito importante. E esse prefeito, que foi sempre muito visionário, cuidadoso com o povo aracatiense, que sempre pediu uma oportunidade para mostrar o que ele era capaz de fazer, que é o que está acontecendo agora. E o Bismarck sempre falou o seguinte, porque ele acredita que uma cidade só é boa para o turismo quando primeiro ela é boa para o povo dela. E Aracati hoje é boa para o aracatiense. E é a partir daí que a gente se torna boa também para quem a gente vai receber. Exatamente. Eu acho que é isso que dá esse orgulho mesmo de ser aracatiense, porque quem é daqui sente esse orgulho, e quem chega aqui passa a sentir. E quem só passa por aqui também leva um pouco da gente. Aquele gostinho de quero mais, exatamente, né, André? Exatamente. É, a gente está sabendo aqui da produção que agora o São José, eles estão homenageando a Maria Aide, né, que foi uma grande esportista também, não só do colégio, como do esporte de Aracati, né? Não tem como falar do esporte, do basquete, sem falar de Aide, né? Com certeza. A grande representatividade, participou da vida de muita gente. Então vamos acompanhar esse momento, que é importante não só para a escola, mas para o aracatiense também. A grande personagem do esporte e da educação de Aracati, não só do Instituto São José, mas do Aracati, essa grande desportista, educadora, que foi a nossa querida e amiga, saudosa professora Maria Aide de Sena, que o Instituto São José faz questão de rememorar a sua história pelo grande trabalho educacional a partir do esporte e sua dedicação com a escola e com o esporte de Aracati. Obrigado! Obrigado, Instituto São José! Obrigado, professora Maria Aide de Sena, sua família. Foi a forma que a escola também encontrou como homenagear e agradecê-la pelo grande trabalho. Aí alguns familiares e também os alunos que compõem a escola. E aí, logo em seguida, vocês veem os JEVs, Jogos Escolares Vicentinos, onde a escola participa. E sempre com muito brilho. E aí eles saem com sua
galeria de troféus, suas conquistas nas mais diversas modalidades esportivas pelo Brasil afora. Parabéns à escola, que também nos representa aqui lá fora. Instituto São José é muito forte no basquete, no esporte, no futsal, na natação, enfim, nas artes marciais, karatê, do taekwondo. Eu quero saber se o Adriano não cansa. Do Fortim. Evolui! Cidade maravilhosa, Aracati! Professora Silvanise Ponciano, grupo de teatro, arte e cultura desenvolvida no Instituto São José. A representação teatral do Instituto, dos alunos do Instituto São José, aqui pra gente, nos brindando essa noite. Valeu, Instituto São José, valeu! O grupo tem um nome em homenagem ao Dr. Eduardo Dias, médico e poeta, arte educadora, Silvanise Ponciano, que dirige. Podemos ver na avenida personagens das montagens das peças Paixão de Cristo, Aracati, Artimanhas, Mártires, Ângeles, só para citar algumas. Grupo Dias de Teatro. As nossas pequenas bailarinas, muita alegria, muita palma para elas do Instituto São José. Vão evoluir. Do São José, muitas palmas para elas, gente. Companhia Eclipse, direção da Mariana Tavares. Bate na palma da mão, vamos sair do chão. Turmas de primeira e segunda série, excelência dos processos educativos, e o grito da galera marista de coração. E o Instituto São José desfilando lindamente, né, na avenida. Aqui é o pessoal do ensino médio. A gente já escuta no fundo, André tá todo arrepiado. É bacana isso, né? Porque remete aí a nossa infância.
Porque como o André estudou no Marista, ele já começou a escutar a música do Marista. Escutei a música aí, aí já bateu aquela nostalgia, né? É verdade. E eu disse assim, Helen, eu acho que tá vindo o Marista aí, porque eu conheço essa música. Aí eu falei, mas a farda é do São José, porque o São José tá saindo, tá concluindo o seu desfile agora, como bem disse o Bilal, com o ensino médio. E na sequência já vem, né, obviamente, o Colégio Marista. Mas deixa eu falar aqui, mandar um super abraço para a Sandrinha Silva acompanhando, a Nayara Oliveira, Colégio Marta Silvério mandando um abraço, a Madalena Patrícia da Silva está dizendo assim, um grande abraço a todos da TV Sinal, sou de Aracati, mas moro aqui em Fortaleza, estou muito feliz com o desfile, minha filha vai desfilar pelo Colégio Instituto São José, então ela acompanhou o desfile do Colégio Instituto São José agora. A Cleide está dizendo que a Salesianas é show, e a Fabiana dizendo que está tudo maravilhosamente lindo. Então, um abraço, né? Vamos lá? Então, 181 anos, quem vai entrar agora? Colégio Marista. Marista de Aracati. Salesianas já foi. 181 anos de Aracati. Obrigado, Educação Vicentina, do Instituto São José. Quem vem aí? Quem vem aí? É o Marista! Educação Marista. Colégio Marista, fundado em 5 de fevereiro de 1949. Completará o ano que vem 75 anos. Sendo hoje uma unidade social, 760 alunos bolsistas matriculados da educação infantil ao fundamental. 83 colaboradores, uma infraestrutura privilegiada. A missão é educar e evangelizar crianças, adolescentes e jovens. Alicerçada nos princípios da educação integral e da espiritualidade apostólica marista, a pedagogia assumida oferece às famílias uma proposta educativa que contempla a dimensão integral, atenta aos processos pessoais do educando, promovendo o pleno desenvolvimento. Neste desfile, alegria de ser aracatiense, um jeito de ser marista na terra dos bons ventos. Educação Marista que se faz na simplicidade, na humildade e na modéstia, que atua na efervescência do nosso carisma. Aracatienses e maristas de coração. Muito bom. Uma escola inclusiva. Parabéns, Marista. Marista de coração. Mais o tempo passa, mais cresce. Carregamos em nosso peito a marca Marista. Na alegria de ser aracatiense, apresentamos nossas belezas naturais e culturais.
através dos vários painéis. Nossa bandeira Aracati, nossas paisagens, nosso histórico, nossas igrejas, nosso casario, nosso privilégio natural. São Marcelino Champagnat diz que para educar é preciso antes de tudo amar, e amar todos igualmente. Quero falar de ti. Foi meu pai, o Marcelino, que me ensinou assim. Uma fé inquebrantável, confiança no lutar. Uma escola de verdade, um exemplo a imitar. Uma lágrima de um menino. As crianças da escola. Um apelo. Sentindo a alegria de poder estar na avenida comemorando 181 anos Aracati. Um amigo, uma vida. Aí tem aquela história do... Não existe ex-aluno marista. Viva Marista! Marista eu sou! Um apelo. Sou marista sempre! Eis nunca, marista sempre! Viva a comunidade educacional do Colégio Marista! Corpo discente e docente! As famílias! Obrigado por mais um desfile que nos emociona e que traz a história para o Aracati! Marista já sabe da educação é. Marista nos 181 anos de Aracati. O jeito marista de ser aracatiense. Marista já sabe que é. Bate na palma da mão, vamos sair do chão. E o grito da galera marista de coração. Bate na palma da mão, vamos sair do chão. E o grito da galera marista de coração. Com você pastoral marista, a arte de grupo amar. Jovens. Foi você quem me ensinou a lição de Champagnat. Parabéns então e obrigado, Colégio Marista. O mais um momento histórico. Encontramos campeões. A PJM, né? Pastoral Juvenil Marista. Vamos continuar acompanhando. Marista! O corpo de baile do Marista! Muitas palmas para elas! E para eles! Pediu o pessoal para abrir um. Para que o pessoal possa evoluir direitinho. Calçada, pessoal. Vamos saudar o Marista com a salva de palmas. Bate na palma da mão. Vamos sair do chão. E o grito da galera Marista de coração. Bate na palma da mão. Bate na palma da mão. Vamos sair do chão. E o grito da galera Marista de coração. Diversão e arte. Eu quiser dizer que sinto em mim. Venho hoje. Dança Marista. Uma moça, enfim. Onde haja um menino, quero falar de ti. Teatro Marista. Marcelino, que me ensinou assim. Uma fé inquebrantável, confiança no lugar. O esporte marista. De inclusão também. Exemplo a imitar. Pediu o público pra não atravessar, que é pra não atrapalhar a evolução. Menino, um apelo. Marista também muito forte. Um apelo
ciclismo marista. Trouxeram também os roncos dos motores. Marista Brasil, esperança. Ex-aluno, sim. Ex-marista, nunca. Marista já sabe. Na palma da mão, vamos sair do chão. E o grito da galera é uma declaração de amor pela educação marista Aracati. E o grito da galera marista de coração. Com você eu aprendi a arte de amar. Foi você quem me ensinou a lição de champanhar. Muitos anos de história envolvendo gerações. Nas entranhas da memória encontramos campeões. Sou marista. Agora a presença das universidades. Obrigado, marista. O ensino superior. Olha só, André, a gente vê essa sequência, né, que eles estão trazendo. Primeiro foi o NAI, depois veio as creches, escolas infantis, né? Depois veio aí as escolas municipais representando cada secretaria. Aí a gente acompanhou o desfile das escolas profissionalizantes, escolas estaduais. E agora as escolas particulares, vamos ter as universidades, porque nós somos agora um centro universitário também. Exatamente, a gente vê aí numa sequência da Marta Silvério, né? O Polegar, as Salesianas, São José e por fim agora o Marista. E dando continuidade a esse lindo desfile, agora vamos com as universidades, que eu acho que é algo novo, né? As universidades saírem assim para o desfile. Muito legal. A gente está hoje também com essa questão do ensino superior muito forte aqui no nosso município, através da Undiaguaribe, inclusive parceira nossa aqui da Sinal, e demais universidades, como Uniaselv, o próprio IFCE, o Instituto Federal, né? Com certeza. E agora nós temos a Universidade Estadual do Ceará, UES, também, isso, aqui no nosso município do Aracati. Vamos acompanhar. Direito. A Unijaguaribe, que traz os seus cursos de direito. Professor Jefter Sobreira. Curso da enfermagem. Professora Neuma, agitando o seu pessoal. Unijaguaribe. Parabéns, alunos e alunas. Unijaguaribe. Vem lá os alunos do curso de farmácia da Unijaguaribe. Uma salva de palmas, pessoal, é Unijaguaribe na Avenida, curso de farmácia. Medicina veterinária. Opa! Segura o ponto. Nutrição. Psicologia. É o ensino superior da Universidade Vale do Jaguaribe, a Unijaguaribe. Bem forte. Educação física, pedagogia, biomedicina, fisioterapia, é a Unijaguaribe de Silândia. Agora o corpo de professores, docentes, o diretor Antônio Henrique nos brinda com a presença aqui também no desfile. Professores e professoras, parabéns, muito obrigada por terem vindo.
técnico também. Show. Nosso amigo Garcia também está ali. Obrigada por terem vindo participar desse desfile. 24 anos, Yuni Jaguaribe. Garcia. Parabéns. Sheila. É a Uni Jaguaribe brilhando conosco nos 181 anos de Aracati. Aldo. Nosso amigo Aldo. Agora Instituto. Instituto IFC. Federal. Como eles gostam de chamar. IFC. É o IF. IF. Instituto Federal do Ceará, em Aracati, com sua sede a CE040. Professores, alunos, desfilando com as bandeiras do Brasil, do estado do Aracati, os cursos de nível técnico e superior, petroquímica, guia de turismo, Libras, acessibilidade. Inclusive, nós estamos vendo aí alunos e professores de Libras em desfile aqui, a acessibilidade para esses alunos do IF. Respeito, direito, é isso que prega o IF Aracati. Alunos e alunas. Hotelaria, ciência da computação, engenharia da aquicultura. Professores e professoras, bem-vindos, sejam bem-vindos. Alunos, nossos futuros profissionais de Aracati do Brasil, IFC, IF Aracati. E ainda hoje, não acabou não, ainda hoje a gente vai ter desfile da Marinha do Brasil, do Tiro de Guerra, Exército, EB, Exército Brasileiro, das Forças Armadas de modo geral, da nossa Guarda Municipal, do Demutran e toda a equipe ainda da educação que não desfilou. Em nome do prefeito de Aracati, Bismarck Maia, da Secretaria da Educação do município, queremos elevar o nosso agradecimento a toda a equipe de profissionais que se dedica na organização do evento, que é o desfile do município de Aracati, que está retornando às suas atividades depois de alguns anos, trazendo esse momento tão histórico. Eu queria pedir mais uma vez encarecidamente ao público para que se posicionasse nas calçadas ou no canteiro central, não na via, porque aí acaba atrapalhando o rendimento do desfile de cada uma das unidades que aqui se apresentam, tá bom? Pedir encarecidamente a atenção de vocês de forma educada para que se posicionem no espaço da calçada ou no canteiro central, para não atrapalhar o rendimento de cada um no desfile. Falta a educação. Majorlândia, linda praia ensolarada, se come a melhor peixada lá do meu Aracati. Donado cumbi, tira gosto de caju. Já já a gente vai ter a Marinha do Brasil, o Exército Brasileiro, a nossa Guarda Municipal ainda desfilando aqui hoje. Não posso mais viver aqui, eu vou voltar pro meu querido Aracati. E aí, André? A gente viu aí passando as nossas universidades, né? O nosso ensino superior, muito bem representado pela Uni Jaguaribe, seguida do IFCE. Eles vieram aí com os cursos, né? Muito representativo, como o Bilal bem citou, são os futuros profissionais, né? Com seja certeza. Daqui, da região, do município, quem sabe o mundo, né? Se formando aí, né? Teve também a escola, a universidade também, né? Aí que a gente pôde acompanhar a nível estadual, mas a gente vai agora conversar de novo com o Aldísio. Aldísio está com a nossa querida Eva Lacerda, decoradora de interiores, está com essa proposta também participando desse projeto da Mostra Ara, já no Festival de Gastronomia e Cultura, que vai trazer aí esses arquitetos, urbanistas, também decoradores, designers, que vão fazer aí a diferença em mais um espaço para a gente visitar, né, durante o Festival de Gastronomia e Cultura. Inclusive a decoração hoje do estúdio é toda de Eva decoradora. Bom, como sempre, né? Então vamos lá, nossa parceira. Vamos lá, Aldísio, com a Eva. Olá, Ellen.
Olá, André. Nós estamos aqui ainda cobrindo essa linda festa que está acontecendo hoje aqui em Aracati. Eu vou conversar agora com a Eva Lacerda, ela é designer de interiores. Eva, em primeiro lugar, o que é que você está achando desse desfile? Que já fazia certo tempo que Aracati não via um desfile tão bonito assim. O que é que você está achando? Qual é a sua opinião como moradora, como residente até da Majorlândia? O que é Aracati? Qual é a sua opinião? Boa noite. Nossa, que festa linda, né? Poder aproveitar esse momento, acompanhar minhas filhas, né, nesse momento cívico, é muito importante resgatar, né, e poder mostrar para elas esse espírito, né? E embutir nelas esse momento, assim, eu achei muito legal, estava com saudades. Eva, a gente está num cenário, você é designer de interiores, sim, mas a gente está num cenário cheio de belezas arquitetônicas, prédios históricos. Inclusive você também vai fazer participação e vai participar da feira gastronômica. Conta um pouquinho como é que vai ser essa participação aqui na feira gastronômica, relacionada à sua área profissional. É um momento único, né, na nossa cidade. É uma festa dentro de outra festa, né? Está surgindo a primeira mostra de arquitetura e design de Aracati. Tinha profissionais que eu nem conhecia, né? E esse momento foi um resgate de todos esses profissionais e a junção para que a gente pudesse também abrilhantar esse momento que é muito importante e esperado, né, todo ano, a feira gastronômica. Então, pegamos uma casa que estava destruída e vai se tornar um palácio, né? Muita, assim, a arquitetura, vamos valorizar, né? E vamos mostrar também uma casa praiana, né? Que a nossa cidade, ela é praiana, então estamos pegando um monumento, né, na Rua Grande, que é uma rua assim espetacular, de arquitetura lindíssima, e vamos mostrar o nosso trabalho e que tem como tema Santos de Casa, fazem milagres. Bacana, bacana, parabéns. A gente vai fazer essa cobertura lá, vamos visitar esse espaço. E é isso aí, claro, vamos estar lá na feira prestigiando também. E é isso, a gente segue aqui acompanhando esse belo desfile, conversando com as pessoas e mostrando para você tudo que está acontecendo aqui no aniversário de Aracati, nesse belo desfile aqui na Rua Grande. É com vocês. Parabéns. A Eva aí muito animada, né, parceira da gente. Tá com essa proposta aí junto de outros arquitetos com a Mostra Ara, que é novidade, Ellen, no festival desse ano. É novidade. A arquitetura é um mercado que vem se desenvolvendo muito. A gente tem, exemplo, a Casa Cor, né, no país inteiro, a de Fortaleza, muito, muito falada. E aqui no nosso Festival de Gastronomia e Cultura, a gente vai ter uma espécie de mini Casa Cor com a primeira Mostra Ara, que reúne aí arquitetos e designers do município. Estão com um espaço lindíssimo. Toda uma surpresa, né? Aí tem um fator surpresa, mas já deu aí uns spoilers de como vai ser. Eles estão ambientando um espaço muito, muito legal e inovador no festival. É uma proposta, né, que combina muito com o nosso estilo de vida, praia. A gente tem rio, tem lagoas, né, tem toda essa arquitetura da Rua Grande, tem toda uma história. Então vai trazer muito nessa pegada e vai ser mais um espaço grande que as pessoas vão ter curiosidade de visitar, né? E a gente acompanha agora mais um desfile, então vamos se ligar por lá, mandar um beijo para Eva, a gente que vai se preparar também para o Festival de Gastronomia e Cultura, porque estaremos lá apresentando mais um festival, se Deus quiser, nos dias 16, 17 e 19 de novembro, 17, 18 e 19 de novembro. Bem pertinho, todo mundo já na expectativa, né? Dá até um frio na barriga. Mas vai ser muito massa, vai ser muito show. São 3 dias de muita festa, de muita alegria, de muita arte, muita cultura e gastronomia no município do Aracati. Vamos acompanhar mais desfile. Massa, vai ser muito show. São 3 dias de muita festa, de muita alegria. Nossa saudação, coreógrafo Vitor Sena. Não,
coreógrafo do Cologuarde, Vitor Sena, da banda de percussão WR Chorozinho. Nossa saudação a WR, banda de percussão do município de Chorozinho, que evolui lindamente na avenida, nos saudando pelos 181 anos de Aracati. Obrigada, obrigado, Chorozinho. WR. Obrigado, WR. Obrigada, Chorozinho. E quem vem aí é a Secretaria Municipal de Educação. Profissionais da educação de todos os setores. Já vem na frente com a nossa secretária de educação, Ana Melo, a melhor secretária de educação que esse município já teve. Parabéns, Melo! Valeu, muitas Ana. Palmas para a educação do Aracati. Renê, professor Alex, Sandra, todos os servidores da educação municipal, liderados aí pela Ana Melo, secretária da Educação, trazendo a educação de excelência, além das escolas completamente renovadas, muitas construídas,
todas equipadas com novos equipamentos e toda a estrutura da secretaria com esses profissionais. Valeu, Roberto. Valeu toda a galera que faz parte do setor da educação. E veja que não são poucos, né? Diretores, coordenadores, profissionais das mais diversas áreas. Gestores escolares. Técnicos, parabéns professores e professoras, parabéns secretários escolares, parabéns pedagogos, parabéns coordenadores, parabéns secretária de educação, vocês fazem a diferença em Aracati, na educação de Aracati. Não posso mais viver aqui. São quase 12 mil alunos sob a batuta desses professores e professoras. Em mais de 56 unidades de ensino. É Leonardo. Leonardo Brito. Festejando que vai ter escola nova no roteiro. Coordenadores, gestores escolares de todas as escolas. Secretários escolares. Nossa, como tem gente. Ô Fátima, tudo isso é da educação. É só da educação. Essa gente que já desfilou e já voltou. Já é a segunda pernada deles aqui hoje. E lá vem o quem? Os professores que a gente vai receber com muito carinho. Viva os professores e professoras municipais. Essas aí estavam na balada da educação. Linda pra ensolarar. Como é a melhor fechada lá do meu educação Aracati. De excelência é a educação do Aracati. Tira gosto de caju, fritada de sururu, cambica de Secretaria de Educação fazendo o seu desfile, mostrando os seus profissionais de todas as unidades escolares do município, cidade interior. Aracati. Isso só. Servidores da educação. Eu vou voltar. Uma potência. Eu vou de campo. Valeu, educação. Comendo pó do chão. Palmas pra educação do Aracati. O que eu quero é ir pro meu educação Aracati. De excelência é no Aracati. Professor Mário Nerosa. Parabéns, professora! Parabéns, professores! Não me saio só Secretaria de Educação. Com 56 unidades escolares. Não posso mais ir. 11.547 alunos matriculados. Infantil ao nono ano. E a modalidade de educação de jovens e adultos. Secretaria desempenha papel fundamental no fortalecimento da educação de Aracati. A instituição exerce diversas funções: gestão educacional, planejamento e desenvolvimento, implementação de programas e projetos, formação e capacitação de professores, avaliação e monitoramento. A Secretaria da Educação de Aracati implementou diversos projetos e programas em colaboração com a rede estadual e federal, incluindo programa de alfabetização em colaboração com a rede estadual e federal para crianças e jovens focados na erradicação do analfabetismo, programa de alimentação escolar saudável, parceria com comunidades para enriquecer a experiência educacional, além de programas e projetos, investimentos feitos, construção de 10 novas escolas, 35 reformadas, aquisição de veículos, equipamentos de tecnologia, fardamento escolar, livros didáticos, material didático para alunos e professores,
instalação de sala maker, aquisição de mobiliário geral, 7 escolas em construção e muito mais. Essa é a educação que desfila na avenida pelos 181 anos de Aracati. É educação de excelência do Aracati. Educação nota 10. Viva a educação do Aracati. Não terminou ainda não. Acabou não, acabou não. Já vem mais. Lá do meu Aracati. Olha lá, agora vem os colaboradores. Isso aqui é a nossa professora. Aí tem os colaboradores. Cada senador. Especial psicopedagogo educacional, psicopedagogo, agente administrativo, terapeuta educacional, agente de educação infantil, que mais? São monitor de transporte. Eu vou de caminhão. Auxiliar de serviços gerais. Todos desfilando com a educação municipal. É a educação do Aracati arrebentando na avenida. Parabéns. Cadê os merendeiros e as merendeiras? Cadê os cozinheiros e as cozinheiras? Cozinheiro escolar, tá aí. Vigilância, vigia. Os intérpretes de Libras. Intérprete de Libras. Articulador educacional. Os vigias. Programas e projetos. Vigia. Show. Educação de Aracati, psicólogos. Não posso mais viver. Assistentes sociais. Eu vou voltar pro meu querido Aracati. Alegria, alegria. Isso tudo é educação. Assistente social, psicólogo. Psicólogo. Eu vou voltar. Para a placa aí. Assessor educacional. Majorlândia, monitor de esporte, salarada, se come a melhor peixada. Motoristas, estão indo ali. Cumbi, setor de transporte. Gosto de caju, fritada de sururu, cambica de murici. Ai, não posso mais viver aqui. Aos condutores, motoristas da educação. Nossa salva de palmas também em reconhecimento. Aí o transporte escolar, logo em seguida. Transporte também da merenda escolar. Só a Secretaria de Educação com seus servidores é maior que cerca de 50 municípios do Ceará em termos de servidores. Aracati. Meu querido Aracati. Parabéns, educação. Ai, não posso mais viver aqui. Eu vou voltar. Transporte escolar, inclusive conquista do município através do deputado Eduardo Bismarck, nosso federal. E são alguns dos ônibus que servem a educação do município. Ônibus, inclusive, com acessibilidade. Aí o transporte da alimentação escolar. Ai, não posso mais viver aqui. Eu vou voltar pro meu querido Aracati. Parabéns, então, à Secretaria da Educação. Essa é a forma que o município encontra de poder mostrar toda a sua atividade educacional com seus profissionais ao grande público. Prestação de contas do aniversário de Aracati, 181 anos. Esse é o nosso jeito de ser educação, Aracati. Parabéns, educação do Aracati.
Olha aí! Olha aí a bomba! Os parabéns para Aracati! Todo mundo! Acompanha aí, ó! A palma da mão! A banda dos bombeiros chega cantando parabéns para o Aracati! Todo mundo junto! Muitas felizes! A banda dos bombeiros militares do Ceará. Obrigado. Obrigado. Obrigada, banda. Palmas para a banda dos bombeiros. Logo em seguida, a Secretaria de Segurança Cidadã e Ordem Pública. Que é a frente do Coronel Eris Lake. Logo em seguida, nós vamos destacando Marinha do Brasil, TG 10014, a Guarda Municipal, os bombeiros. É a escola Antônio Ponciano, representando a segurança cidadã de Aracati. Escola Antônio Ponciano Costa, que é da comunidade do Corvo dos Rodrigues. Essa Guarda Municipal. Secretaria da Segurança Municipal. Eles vêm destacando essa Secretaria de Segurança do município. Em evolução. A Escola Antônio Ponciano Costa, do Córrego dos Rodrigues, trazendo a sua homenagem à Segurança Municipal. A Associação Brigada Mirim de Aracati, dos Bombeiros Civis. Majorlândia, linda praia ensolarada, se come a melhor peixada lá do meu Aracati. Danado cumbi, tira gosto de caju, fritada. Bombeiros civis, fazendo a sua representação também para o desfile. Não posso mais viver. Secretaria de Segurança Cidadã e Ordem Pública trabalha de forma coordenada com as forças militares, marinha, que protege o litoral, tiro de guerra, disciplina e encaminha nossos jovens para o reconhecimento e exercício das pilastras da cidadania. Polícia Militar, na ostensividade e manutenção da ordem pública. Polícia de repreensão ao crime organizado em nosso município. Bombeiros militares na prevenção e ação contra incêndios, salvamentos nas suas mais diversas naturezas. Guarda Municipal, salvaguardando as pessoas e o patrimônio em integridade física. Agora, em desfile, a Capitania dos Portos Aracati, Marinha do Brasil. Obrigada, Marinha do Brasil. A banda do 23BC chegando para brilhantar a nossa festa. Batalhão de Caçadores do Exército Brasileiro. Muitas palmas. Vinte e três BC, com sua banda agora, tiro de guerra 10014 Aracati. Atiradores em evolução. Tiro de guerra representando o Exército Brasileiro. O instrutor é o subtenente Duarte. Logo em seguida, ex-atiradores, veteranos do tiro de guerra. Brasil!
também a nossa gloriosa Guarda Municipal de Aracati. Comandante Vital, nosso secretário adjunto Costa e o nosso secretário de Segurança Cidadã está aqui conosco, Coronel Wes Lake. O Romu vem aí. Guarda Municipal. O Romu da nossa Guarda Municipal. A Guarda Municipal que ganhou o dobro do seu contingente para dar mais segurança à população na gestão do prefeito Bismarck. Aí nós temos a Guarda Municipal, o Romu, e agora em evolução. Moto, fardamento, aí tem no tronco um fardamento. Moto, fardamento, o próprio Departamento Municipal de Trânsito, logo em seguida, com seu fardamento oficial. O resgate da Guarda Municipal são componentes da Força de Segurança do município de Aracati. Tem afetário Coronel Wesley Matias. E os equipamentos utilizados por essas forças de segurança. Departamento Municipal de Trânsito, Demutran. E da Guarda Municipal, salvaguardando vidas. Defesa Civil da Guarda Municipal. Totalmente equipada, totalmente com uniforme, todos efetivos. Resgate também agora com motos. Resgate com motos. Resgate com ambulância. E todas as viaturas das forças militares. Polícia Militar aqui representada. Implementando o policiamento agora rural. A Polícia Militar que está implementando o patrulhamento rural. A patrulha rural que chega a Aracati. Polícia Militar, nossa saudação e obrigado por compor dentro da nossa história de 181 anos. A Força Tática da Polícia Militar. Trabalho ostensivo da Polícia Militar. Bombeiros militares com suas viaturas utilizadas em Aracati região. Corpo de Bombeiros e todos os seus equipamentos, seus EPIs, também os seus equipamentos a utilizar, inclusive no mal no Rio Jaguaribe. Guarda-vidas. E aqui logo em seguida, nossa saudação à equipe organizadora do evento de desfile cívico de Aracati. Parabéns a todos e a todas. Obrigada comunidade, obrigada aracatiense por ficar até essa hora. E eu tenho certeza que foi um belo desfile. Uma bela festa pelos 101 anos de Aracati. Em nome do prefeito municipal de Aracati, Bismarck Maia, de todas as autoridades aqui presentes, desde a secretária de Educação, representando todos os demais secretários e todos aqueles que se envolveram direto ou indiretamente na realização deste evento. E a você que veio prestigiar, que veio participar desse momento de emoção, do retorno do desfile tradicional do município. Que bacana, né? Inclusive, agora por último, a gente deixou vocês aí realmente acompanharem o desfile, porque nós também estávamos daqui acompanhando esse momento que é super importante. Nós tivemos as universidades, depois a gente teve toda a Secretaria da Educação do município do Aracati. Que foi um pilotão enorme, né? Como enorme. A gente viu ali, a gente deixou esse tempo a mais para ver a Secretaria de Educação e ver como é um dos pilares, né, assim, de uma sociedade, a educação. E a gente vê ali grupos e mais grupos, o dos professores gigantesco, vasto, a gente percebe realmente o quanto é forte aqui no município, quanto tem professores engajados, e que foi bonito, né, porque
talvez fossem professores que tivessem já passado e retornaram para poder desfilar novamente com a educação. Com certeza, esses professores passaram junto das escolas municipais, escolas essas, a maioria em tempo integral aqui no município do Aracati. Inclusive, nós estávamos aqui conversando em off sobre crianças de 7, 8, 9 anos, que hoje já tem aí 10 professores. Exatamente. Porque por se tratar de escolas em tempo integral, então tem que preencher, né, o horário desses alunos que chegam pela manhã ainda na escola e só saem no final do dia. Tem várias refeições, desde o café da manhã, o lanche, o almoço, mais um lanche antes de ser liberado para irem para suas casas. Então, com certeza, é um orgulho. E quando a gente vê, aí vem as Forças Armadas, podemos dizer assim, né? Ah, quero registrar também o município de Chorozinho, que veio abrindo a Secretaria de Educação, né? O Chorozinho aí, muito legal, acho que era uma das novidades desse ano, era trazer uma outra cidade homenageando Aracati, que é muito legal. Essa troca, né? De homenagens, de lugares mesmo. Verdade. Aí depois, a gente teve aí a Guarda Municipal, inclusive mandar um super abraço pro Coronel Wesley, né? Que estava lá no palco junto, né, do prefeito de Aracati, Bismarck Maia, a primeira dama, a doutora Gláucia Maia, todos os secretários, assim como o Bilal, que está lá apresentando, a Fátima do Carmo, toda a equipe, né, isso com certeza é muito bacana, e que veio trazendo cada setor e como trabalha hoje no município do Aracati, porque mais do que dobrou esse efetivo no município. E você falou uma coisa interessante aqui também, off, quantas pessoas formam uma cidade, né? Exatamente, isso é muito interessante, porque a gente começa com as Forças Armadas, vendo ali a Marinha, né, a Capitania dos Portos, vendo depois o Exército, e o tiro de guerra, né, muito forte no município. Verdade. Seguida aí da Secretaria de Segurança, porque aí já engloba a Guarda Municipal, como a Ellen me colocou, o Demutran, o SAMU, o Resgate. Verdade. Então é todo um pessoal que faz acontecer a segurança do município. Seguido aí da Polícia Militar e do próprio Corpo de Bombeiros, né? Que tem uma grande representatividade aqui, não só no nosso município do Aracati, porque o Corpo de Bombeiros está instalado aqui no nosso município, porém ele atende todo o litoral leste, né? Ele está aqui para isso. Então, mandar um abraço a todos estes e aquilo que a gente achou super importante, né? Todos esses foram ovacionados nesse momento, né? Foram muito aplaudidos. A população, os aracatienses, não só os que estavam na arquibancada, que não saíram de jeito nenhum, como também todos que estavam ali ao redor, né? Nos canteiros, na praça, em qualquer lugar, só estavam ali, não saíam, não queriam perder o lugar, porque estavam esperando realmente esse momento. Um desfile, diga-se de passagem, muito bem organizado, que foi muito fluido, né, André? Exatamente. Que não teve demora. E com essa pegada realmente inovadora, eu estava comentando com a Ellen aqui nos bastidores, vendo que foi um desfile que trouxe ainda carros escolares, carros de merenda na educação, trouxe todo esse movimento, trouxe o carro da Brasilimpo para representar aí a limpeza da cidade. Os ônibus escolares. Exatamente. Muito importante também, diga-se de passagem, com acessibilidade. Isso. São ônibus novos com acessibilidades. O caminhão que faz o transporte da alimentação também, da educação. E agora a gente vai ao vivo, direto de lá, com ele, o nosso prefeito de Aracati, que está super feliz. Vai daí, Aldísio. Passando uma festa maravilhosa. Prefeito, qual o sentimento de ter visto um desfile tão lindo, com várias representações da sociedade, pessoas que constroem o Aracati, passando aqui uma alegria imensa? Bom, eu vou falar o que acabei de gravar ali, um vídeo. É uma das maiores... É a alegria que eu tive durante todos esses anos de gestão. O clima hoje aqui na Coronel Alexandrito, a quantidade de gente, a festa que aconteceu aqui hoje, cívica, eu acho que nunca tinha visto isso em nenhum outro momento no Aracati. Essa rua lotada de pessoas a assistir um evento absolutamente cívico, demonstrador de união, eu nunca tinha visto isso no Aracati. Portanto, eu quero agradecer não só a presença de todos que vieram, agradecer a participação de todas as instituições que existem no Aracati, foram convidadas, estavam aqui. Marista, lindo, Instituto São José, lindo, Salesianas, lindo, a Uni Jaguaribe, o antigo IFJ, maravilhoso.
o Exército, a Marinha e todas as nossas secretarias aqui bem representadas, mostrando os seus produtos, mostrando a população, muita gente chegando perto. Eu nem sabia que tinha tudo isso, nem sabia que tinha todos esses órgãos na prefeitura apoiando a administração, gerindo a vida da gente. Então eu estou muito feliz por tudo isso ter acontecido aqui, essa festa cívica, que é uma festa, acima de tudo, demonstradora de união. É a união que eu sempre preguei, eu sempre tive e estou de braços abertos para quem quer fazer uma gestão como nós fizemos, quem quer participar da maior gestão acontecida na história do Aracati em termos de investimento, de construção de uma cidadania, de construção das instituições públicas. Hoje a prefeitura representa uma prefeitura como moderna. Não existia isso, só nem gabinete de prefeito tinha, só tinha uma secretaria de finanças que, afinal de contas, tomava conta dos documentos para os órgãos de controle. Mas não existia as coisas funcionando normalmente. Hoje tem uma instituição e a população viu hoje representada aqui seus equipamentos, suas pessoas, seus órgãos, seus departamentos, todos representados ali naquelas plaquinhas. Então eu estou muito feliz. E não cabe mais isso aqui, depois dessa demonstração de união do povo, não cabe mais nenhum pensamento, nenhuma aceitação, né, de que não seja, que derrube esse pertencimento que o Aracati tem hoje, de orgulho de ser aracatiense, pertencimento da sua terra, alegria de ser aracatiense, autoestima elevada. Então não tem espaço mais para ilações inadequadas, pessoas que estão aí para poder tentar voltar o atraso, voltar. Já pensou isso não existir mais? Já pensou tudo isso que estava aqui na prefeitura não existe mais, não ter mais Secretaria de Educação organizada, não ter mais hospital organizado, não ter mais areninhas, não ter mais tanta coisa que agora o Aracati conquistou? Então, essa contestação vazia, essa contestação diária de ilações, criando clima, tentando criar clima na população, não. A população demonstrou que quer união, a população está aqui, apoiou esse movimento cívico de união. E eu repito, eu sempre estarei de braços abertos para tudo aquilo que for a favor do Aracati. E serei um grande lutador contra qualquer coisa que venha querer derrubar os interesses do Aracati ou subestimar o Aracati. Então, eu estou feliz, muito feliz. Viva, viva e viva! É isso aí, TV Sinal na cobertura dessa linda festa que aconteceu hoje, nesse desfile cívico, reunindo vários membros, várias representações da sociedade do Aracati. Um grande abraço, André, Ellen, e parabéns também a todo o grupo da TV Sinal, que mais uma vez fez toda essa cobertura com muito esforço e muita qualidade para todo mundo assistir. Vamos lá, um grande abraço, é com vocês. Agradecer ao Aldísio, né, mais uma vez, que trouxe aí para fechar com chave de ouro. Acho que a pessoa que está mais orgulhosa de todo esse movimento, do retorno do desfile cívico, o maior desfile, podemos dizer assim, que o Aracati já viu nesse sentido, com todas as entidades incluídas, com todas as escolas, tanto públicas como particulares, as instituições também, as universidades, então com certeza isso é muito importante. Mas o que mais me marcou nesse desfile, eu posso trazer dois momentos, o primeiro com o NAI, inclusive amanhã a gente vai trazer todos os detalhes dentro do Passando Geral, porque me fala muito sobre a inclusão e de como isso é importante, não só para essas crianças, mas para a família dessas crianças, e também todo aquele pelotão dos professores que formam tudo isso e que fazem a coisa acontecer. Né? Isso, inclusive, falando dessa questão de destaque, a gente tem que destacar também ali no finalzinho, mostrando a equipe que organizou todo o evento. Com Foi muito certeza. Legal, porque culmina no E você fala, uma equipe todo. Pequena, se Mas a gente que fez observar... um trabalho grandioso, né? Um trabalho grandioso, assim como a gente tem isso, feito eu também. Eu lembrei da Lembrou gente também, da gente? Da final, que eu acho que orgulho hoje é tanto de ser aracatiense, como também orgulho de ser Sinal, né? A gente vendo aqui o movimento, agradecendo a Aldisa que esteve na rua, a própria Flávia que esteve mais cedo, e a parte técnica estava toda lá, né? O Luciano, o Alisson, o Lúcio e o Alê também, que estava lá como social media, como produção, e aqui no estúdio próprio, Lucídio e a Ellen, né? A gente aqui fez acontecer, né? O desfile, e foi muito bonito. É, a nossa equipe pequena, mas é importante a gente falar que
é uma TV que é geradora, que está no interior do estado do Ceará, né, que traz tudo isso, e poder trazer a nossa história, poder trazer o nosso patriotismo, né, um pouco sobre o Aracati e principalmente sobre essa nova realidade que é o nosso município, do que era e do que a gente vê acontecendo hoje. Então acho que foi tudo muito bom. Agradecer a todas as pessoas que nos acompanharam, não só na TV Sinal, né, lembrando que a nossa programação pelo rádio continua, André, até porque como é mais imagens e tudo mais, ficaria difícil para o pessoal do rádio. Mas a gente estava aqui tanto na TV Sinal, como também em todas as nossas páginas do Facebook, no YouTube, muita gente comentando de outras cidades, acompanhando, né, com a gente, aquela pessoa que não pôde estar presencialmente no desfile, seja por estar em casa, seja por estar em outro local, pôde acompanhar aqui junto com a gente esse momento tão bonito. Muito bonito. Agradecer a você que se disponibilizou a estar aqui comigo hoje, né? Nosso André, que é coordenador aqui da redação do Sistema Sinal de Comunicação. Nós cuidamos aqui do nosso portal Sinal News, que leva notícia para vocês. Tem que cuidar dos peixes. Leva notícia para vocês aqui todos os dias, de segunda a sexta, 24 horas por dia. Não só sobre o Aracati, nossa região, mas o estado do Ceará, o Brasil, o mundo, é feito com todo carinho. É importante a gente trazer isso, porque é mais um produto que o Sistema Sinal de Comunicação traz, André. Porque nós começamos com a rádio, que já tem 37 anos, a TV com 17 anos, e temos o portal que já vai para 3 anos, né? Exatamente. Vem o forte, né, da TV e da rádio, dessa identidade sinal na cidade. E mais recente, mais novinho, é um portal, mas que já está aí, né, criando força, solidificando aí, levando as notícias aqui do Aracati, da região Ceará e do mundo. Então é importante a gente destacar os nossos produtos sinais. Muito bem. Agradecer mais uma vez Lúcio Batista, que é o cara da voz, né, mas que faz a imagem acontecer, o som que chega até você também. Toda a nossa equipe, né, Alê, que está aqui, ó, já esperando a janta. Beijo, Bilal, que estava lá do outro lado também, né, representando não só o Sistema Sinal de Comunicação, mas o orgulho dele de ser aracatiense. E a gente encerra hoje com Eu Sou Aracati. Vamos lá. Eu sou a brisa dos bons ventos que sopra no fim de tarde. Eu sou o picolé de Zé de Sofia que refresca no pingo da meia-dia. Eu sou o baú das grandes narrativas, dos que aqui passaram e dos que aqui ficaram. Eu sou o povo batalhador, do pescador ao empreendedor, do estudante ao professor, do gari ao doutor. Eu sou a cultura e a arte estampada em cada azulejo, bordada em cada labirinto, costurada na linha do tempo. Eu sou o carnaval, do bloquinho de Chico de Janes, a maior festa do litoral. Eu sou o festival da sofisticada gastronomia ao prato local. Eu sou a educação, o esporte e o lazer que fazem acontecer. Eu sou o Aracati, há 181 anos, contando essa história com você. Thank you.